Fala pessoal, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um Papo de Popa, nosso Papo de Popa de número 135 programas seguidos, 2 anos e meio quase já, todas as sextas-feiras aqui com vocês, a grande maioria delas ao vivo, batendo esse papo, algumas poucas 3 ou 4 gravadas para a gente ter uma folguinha ou quando realmente não deu, mas sempre aqui batendo esse papo, lembrando essa história que começou lá antes da pandemia, né? Passamos toda a pandemia batendo esse papo com vocês aqui, foi crescendo, os números do YouTube foram mudando, explodiram, baixaram, mas nós ficamos aí 135 programas hoje sem parar. Isso sim que é ser louco, não é não, Gabriele Moraes? Boa noite. Boa noite, pessoal. Muito louco. Mais louco ainda é quem acompanha, né? Quem dá ouvido, dá atenção. Mais louco ainda é quem assiste toda sexta-feira. Tem gente que tá aqui toda sexta-feira. Isso aí. Porque o louco de verdade não desiste, né? É. Bom, vamos começar com nossos assuntos. Sem indiretas. Já temos bastante gente com a gente, 97 pessoas. Deixa eu dar um oi já pro chat, porque olha, hoje eu vi nomes aqui, ó. Tem muita gente, né? Eu vou até voltar de cima para baixo, geralmente faço de baixo para cima, mas é porque eu vi gente aqui que fazia tempo que eu não via. Galera não foi viajar nessa semana, eu acho. É. Foi pro barco. E ó, foi, tá bom tempo, né? O pessoal tá perdendo aí um fim de semana bom. É, Lucas Matos, boa noite. Antônio Carlos, boa noite. Antônio Carlos com a gente. Eduardo Palácio vai estar com a gente amanhã, se tudo der certo, a gente já vai fazer um pernoite juntos. O Everton Rocha Assis, boa noite, aqui de Bertioga, São Paulo, boa noite. João Bosco Coelho Nunes, hoje estava ausente do chat, mas ao vivo com vocês em todos os Papos de Popa. Valeu, João, obrigado. Fabrício, na Terra da Garoa ou Paraty? Não, nós estamos em Paraty hoje e o tempo está maravilhoso. Ângelo Fantoni, boa noite, interior de São Paulo, Indaiatuba, tua terra lá. Ó. Oxe, quem? Ângelo Fantoni. Ó, da minha terra. Da sua terra. Luciano Gilvan Benazzi, boa noite. Fernandes Oliveira, sempre com a gente. Não esqueçam o like, ele falou, legal, obrigado. Aí vem os nomes que fazia tempo que eu não vinha. O Denis Castellani, fazia tempo que estava com a gente. Verdade. E junto com o Mr. Baby, né? 2 que vieram com a gente lá do começo. Bem-vindo de volta, não nos abandonem, pô. Matheus Matos, Noedir também, sempre com a gente. Zygma Anodos está aqui, ó. Zygma Indústria e Comércio, estamos inclusive com os nossos anodos da Zygma aqui. Esses anodos que são de jet ski, não sei se vocês sabiam, mas todas as embarcações usam anodo. Esse é o do Yamaha, aquele é do Sidu, porque eles estão aqui justamente para lembrar do evento da Jet Lounge que vai acontecer na semana que vem, e eles vão estar presentes lá, mas a gente já fala mais para vocês disso. O Gerson do Folio Ocean, abertura é nova ou estou atualizado? Não, Gerson, a gente fez um clipezinho para comemorar esse tempo todo aí de loucura, sem ausência, loucura presente. E aí a gente vai de vez em quando atualizar esse clipezinho com novas imagens dos novos programas que estão sendo feitos, né? Então a ideia é mais ou menos essa do clipe, é manter esse clipe sempre acontecendo, mas se atualizando de tempo em tempo. Ó, a Rayane tá aqui logada e o esposo também, Felipe também tá. Uhum. Isso aí, gente, um like para cada um, né? Cristiana Dias, o André, hein, GTLs, muitas histórias, legal, valeu André. Augusto Barão, nosso vizinho, Anderson Oliveira, Barão de novo. Cauane Barão também tá aqui, ó. Os Barões também tá aqui, ó. Alexandre Silveira, obrigado, ficou muito legal. Ele falou a vinheta, obrigado. Felipe Figueiredo, que já falou, né? O Alexandre Silveira, Bruno Bé, boa a intro do canal. Fizemos um clipezinho aí, né? Boa noite a todos. Noedir, já falei. André Moretti, acho que André Moretti também fazia tempo que eu não vi aqui. Gabi Moraes deu boa noite aqui no chat. Fez muito bem. José tá online, Antônio, Bruno, você viu que o Elinho tá aí? Quem? O Elinho? Não, ah, tá aqui, apareceu agora, mas peraí, para chegar nele falta passar por Tadeu Monteiro, boa noite, vamos Brasil. Daniel de novo, Valéria, ó, Valéria também aqui, ó. O pessoal todo resolveu voltar nos visitar, cara, não abandona a gente não, pô. Adriano Souza, esse não parou nunca, graças a Deus. Elinho, chegou no Elinho aqui, boa noite, parabéns a todos os programas, obrigado Elinho. Felipe Figueiredo de novo, Péricles, Ercole também sempre com a gente, boa noite. Alexandre Silveira é o Ale Silveira não, né? Não, não, é outro Ale Silveira. O Alexandre Silveira, se não me engano, é lá do Guarujá também, tem barco na Supimar, não é isso, Ale? Vê se eu não estou enganado aqui, mas é outro Ale, o Ale Silveira é Alessandro Silveira. Ah... Pegadinha. É, Péricles Machado, boa noite, Péricles. Emanuel sempre com a gente, esperando o suquinho da confusão. Hoje não tem suquinho, hoje é difícil ter. Paula Souza, Cristiano Santos, Márcio Valido, Marcos Paiva, Paula Daros, Arthur Matos, Laerte Giovan Filho, Nauticon Board, olha o pessoal do Nauticon Board com a gente aqui, ó. Ilhabela, o dia hoje foi maravilhoso, falou Paula Daros. Sandro Moreira, boa noite, de Airboard. Essa semana estou com a esposa conhecendo os destinos de Airboard. Angra dos Reis, Paraty, Ubatuba, Caraguá, Ilhabela, Bertioga, Guarujá, Santos. Tudo por terra, mas vocês me inspiram. Que legal, Sandro. Legal. Logo mais um pela água aí, né? Que é muito mais... Parece que você conhece quando você passa de carro, porque a BR-101 vem aí, contornando. Mas quando você vê por dentro, tá aí a nossa viagem de Búzios, né? Que foi ontem, tivemos mais um... Ontem a gente, para quem eventualmente não assistiu, espera acabar aqui e vai assistir, né? A gente só foi dar uma volta de stand-up na hora da Bardô. Mas é outra realidade. É uma água limpa, você vê aquele fundo, passa colado nos barcos de pesca, nos barquinhos com os... Um barquinho afundado no meio do caminho. Um barco afundado que você via perfeitamente ali embaixo. Sim, é perfeito o barquinho afundado. A Arca de Noé, né? A Arca de Noé. Passamos pela Arca de Noé, sensacional. Tem até telefone na Arca de Noé, você acha que foi ruim lá? Telefone com fio. Com fio. E grama. E grama. Grama sintética. Você não entendeu nada, né? Volta a assistir o vídeo, você vai ver que você vai gostar. É, Isabel Fernandes, boa noite, Paulo e Gabi. Cristiano Martins, boa noite, Paulo. Bom final de semana pra vocês. Por aqui assistindo o Airboard, obrigado. Gutenberg, nunca deixe de assistir, falou aqui o Denis Castellani, tá certo. Olha, Lindy, não poder fazer mais o Papo de Popa com o barquinho da 400, com o branquinho da 440 top. Vamos fazer. A ideia é de fazer com o branquinho e mais alguns naquele modelo, viu, Elinho? Porque... Tem... Ah, desculpa te cortar, mas tem uma da 75, não tem? Ah, nós fizemos com a 75 também um presente de Natal, né? Foi gravado, depois legal. A gente fez um tour bem legal nela. A gente vai fazer mais com o Branchini, quando a gente começar a gravar os e-barco que você quer. Qual que é a ideia, né? Que a gente faça ou mostre o barco do e-barco que você quer no vídeo da quinta-feira, e na sexta-feira a gente faça o Papo de Popa ao vivo com o Branchini falando daquele barco, ou vice-versa, faça falando com ele, talvez grave, na semana seguinte passe, mas é essa a ideia que a gente tem. Durante o Papo de Popa com o Branquinho fora do barco e logo na semana seguinte colocar ali o vídeo mostrando o barco. Hiroshi, se tiver programa de fidelidade, o Airboard chega no platino, Hiroshi. É verdade, o Hiroshi tá em todos mesmo. Obrigado, Hiroshi. Júnior, se precisar de uma 440 full para teste comparativo com o tanto 74 ou 430, está à disposição. Ah, essa tua a gente sabe que é um canhão. Precisamos fazer isso aí mesmo. Luciano Silveira falou com a gente aqui. Décio Silveira, boa noite. Wagner Bortoleto, ó, o Marlon Bruber, tá vendo? Ó, eu tava pegando todo mundo, hoje tá o dia dos amigos de volta. Hoje aqui. A galera tá sem ter o que fazer mesmo. Voltaram todos aqui, né? Deixa eu ver aqui, olha o JL da Rochela, mas esse também nunca deixou de estar com a gente. Luiz Sérgio, Bruno Bulli participou da live semana passada que a gente fez lá da Ilha da Cotia, pela Starlink, a gente vai falar já dela. Antes eu vou adiantar aqui... Luiz Fernandes Bocilidaros, deve ser o marido da Paula Daros, né? Ou coincidência de sobrenome. Marcelo Martins Rodrigues, Murilo Flashman. Você viu que ele falou que logo, logo mudaremos o barco para Paraty? Ah, é? Então ele estava olhando logo, mesmo, logo, né? Mudaremos o barco para Paraty. Vamos conhecer esse final de semana passado e adoramos. Culpa de vocês. Ah, o Murilo que eu falei agora? O Luiz Fernando Baci... Bacilidares. Ah, sim, que eu falei que é da Paula Daros. Então é porque ele estava aqui, a Paula participou do chat do Instagram semana passada, lembra? Ela estava perguntando tudo. Então vão trazer. Mas não, é complicado, né? É meio desleal, né, Luiz, quando você vem conhecer aqui Paraty com os outros lugares. Aqui realmente é complicado. Outro Hiroshi aqui, ó, Hiroshi Tanaka. Lauro Maranhão também, pô, lá de Vitória do Espírito Santo. Queremos ir até lá a qualquer hora. Felipe Figueiredo de novo, nossa, não vai chegar nunca. Ellen Matos. Ele falou que é marido da Paula, sim. É ele mesmo, né? Uhum. Não iam ser dois Daros mudando o barco pra cá na mesma época, só se fosse família, né? Canal Game, olha que legal. Sou marinheiro em Angra. Boa, bem-vindo, Canal Game. Depois fala o seu nome aí pra gente saber. Adilson Leite. Nossa senhora, não para de chegar. Adailson. E Adailson Martins foi o último. É isso aí. Não, você trocou. Quem que eu troquei? Você falou Adilson Leite e Adailson Martins. É Adailson Leite e Adilson Martins. Bom, desculpa as trocas. Eu queria chegar no final aqui pra gente poder começar a falar. Ainda apareceu o Tom aqui, ó. Olha, estamos com 138 pessoas. Podia deixar de falar. Eu acabei de ler com 138 pessoas. Ainda faltam uns likes. Então você que chegou agora, não esquece de deixar o teu like. Deixa o like. Aproveita no começo do programa, que ainda a gente não tem tanta coisa que você vai ficar preso. A gente só tá aqui falando besteira, né? Renato Sartorelli, Trip do Brian, Rodrigo Alexandre, Luiz Rocha, a gente não vai parar nunca, mas é bom que o pessoal vai chegando, porque hoje tem bastante coisa legal, né? Temos. A gente preparou nessa nossa nova ideia de tentar fazer programas jornalzinho quando a gente não tiver convidados. Óbvio, semana que vem a gente vai estar lá nas vésperas do evento da Jet Lounge, e aí a gente vai ter convidados, e aí o formato muda, a gente vai de novo sentar provavelmente com o Janu para falar como é que tá a lenda, quem sabe a gente faz o programa da lenda, né? Vamos falar mais um pouco de reforma, porque esse assunto, ele é importante, pode parecer que, ah, mas de novo vai falar, vamos falar, porque a gente ainda se depara com gente, com pessoas que só ouvem ou que querem ouvir do que a gente fala, não é verdade? O tempo inteiro. O tempo inteiro. O que a gente quer dizer com isso? A gente fala bastante da dificuldade de ter um barco, de tudo, de uma navegação, a reforma, a manutenção, manter o barco, a gente fala. E aí a gente mostra a parte boa. A pessoa assiste tudo. Ela só lembra da parte boa. Só lembra da parte boa. Porque ela compra um barco e ela começa a passar por exatamente todos os mesmos problemas que a gente passou falando para ela um ano inteiro que ela assistiu o Papo de Popa. Mas ela não absorveu os problemas. Ela achou que se ela comprasse... Ou a pessoa, às vezes, amor, não acha que é tanto. Fala assim, esse cara tá exagerando. É isso aí. Tá sendo pessimista. Mas, gente, não é. É real. É real. Então, assim, a gente fala sempre aqui. Vamos mostrar de novo a história do Janu. Mostrar o estágio que tá o barco dele. Ele comprou o barco, para quem não sabe, há mais de 2 anos para fazer uma reforma. Era uma reforma completa, mas são mais de 2 anos. Até hoje ele não conseguiu navegar redondo. Ah, aproveitou o Réveillon, saiu com o motor só para cá, traulou um pouquinho ali. 2 anos, ainda não está redondo o barco dele. A gente está torcendo para conseguir ir semana que vem no evento. Estou torcendo para conseguir dormir no barco dele. Para ir no evento da Jet Lounge com a lenda. Mas... Ele me convidou, mas já tô... Ainda, a gente já se convidou, né? Mas ainda não é certo. Então, se a gente fizer mais uns papos com ele semana que vem, é importante ser repetitivo. De novo, no assunto de reforma. Mas vocês têm que entender, porque ainda tem um monte de gente que não quer dor de cabeça, compra um barco zero. Solara, Praia dos Bandeirantes, 4063, São Paulo. O boat show permanente deles lá, com praticamente todos os modelos em exposição. Procura o Celso. Ainda assim... você corre o risco de ter problema. Porque o barco são produtos manufaturados. A diferença é que você vai ter um suporte. Assistência que vai te dar uma assistência, vai te dar um suporte, vai ter a garantia dos motores. Você não vai sofrer com o que o Janu está sofrendo. E o barco novo também, um barco bem construído, ele não vai dar o problema de um barco antigo. Qual que seria um barco de um barco antigo e um barco que um barco novo não tem? Uma elétrica, por exemplo. Um barco de 10, 15, 20 anos, já passou pela mão de muita gente. Um cara que pode ter sido um eletricista bom e pode ter sido um eletricista porco, em épocas diferentes, de donos diferentes. Basta um ser ruim. Um eletricista porco no meio do caminho. E teu barco, entendeu? Então, assim, o barco novo, ele acabou de ser construído, fiozinho novo, um profissional, eles construíram bonitinho. Deu algum problema? Gente, barco dá problema, não, independente. Mas aí você liga lá pro Celso e fala, Celso, resolve, meu amigo, resolve. Manda quem tu quiser lá e resolve e pronto. Aí o Celso você não vai precisar se matar e não... né? O Celso tem a grande vantagem que o Celso é ele. A Solara entrega 7 barcos por mês e o Celso atende todo mundo direto. Ele tem os vendedores, mas ele tá ali de frente. Então você vai falar com o vendedor que te atendeu, ele vai passar pro Celso, o Celso vai resolver. Então tem essa grande vantagem com a Solara lá que é... indiscutível. Eu tive 5 barcos Cimitarra comprados com o Celso, eles eram representantes de Cimitarra na época, são Solara hoje, e então tem essa confiança com ele ali. Mas fora isso, os problemas existem, e alguém comentou assim, vai dinheiro mesmo, deixa eu ver quem falou, o Murilo falou, não é barato. Eu acho que não é nem um problema só do não é barato, é o que desestimula. Porque a gente tem visto cansa, algumas pessoas que foram lá, compraram um barco usado porque se animaram com a ideia da casinha. E aí daqui a pouco o cara tá lá no Celso, gastando o triplo e comprando um zero, top. Eu quero tudo, mas quero zero. O cara tinha dinheiro naquela época para comprar o barco top, mas ele fez uma opção de ir para aquele mais antigo. É uma opção, né? O mercado de usados precisa girar. E a gente tem a grande vantagem de ter o Celso como parceiro, porque ele entende que o mercado de usado precisa virar. Então não é que a gente só pode falar de Solara, nem de barco novo, a gente pode falar do que a gente quiser. Graças a Deus a gente tem uma parceria ótima com o Celso lá. Mas a gente percebeu que tem gente que tinha potencial para comprar barco novo e foi comprar usado porque queria economizar, porque não entendeu, porque não acreditou. Ou então a pessoa realmente vê um barco usado por X, tal tamanho. E aí vê um novo bem menor pelos mesmos X. Aí o cara fala, eu quero um maior. Mas às vezes, para pessoa que não tem noção, às vezes é melhor ter um menor novo, se for para escolher, né? Muita gente. Nós, hoje em dia, a gente prefere ter um maior. A gente sempre discute isso, né? Num próximo passo, o que que a gente vai fazer? O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma 55 nova ou a gente vai para uma 70 antiga? A gente discute isso toda hora, mesmo sem ter a menor condição de trocar de barco. Não, a gente não tem R$1 na conta, entendeu? Mas eu acho que a vida é feita de sonhos. A gente é melhor já sonhar com a coisa séria desde agora, né? Claro, a gente fica escolhendo as coisas. Não vamos sonhar errado, porque vai que tá ali o universo conspira antes da hora, a gente sonhou errado e vê o que a gente não queria, né? Entendeu? Você tem que ir ali, né? Atrair aquilo que você quer. Mas é interessante pensar nisso. Ó, tá aí nosso amigo Felipe Figueiredo, que comprou uma Rossini nova e agora tá pegando uma Solara 33.0 também, com garantia. Já tá engatilhando na troca de uma 37, que a gente sabe que vai virar 41. Porque quem manda já resolveu que é uma 41. Né? A gente já só, talvez ele não tenha percebido ainda. E... Não, daqui a pouco ele vai aceitar que dói menos. Deixa eu falar uma coisa, tem mais celebridades aqui que chegaram. Primeira, mamãe, beijo, te amo, boa noite. Michel Viana está aqui. Michel Viana está aí também? Ana Lúcia está aqui. Michel Viana está aqui, né? Além de ser celebridade, ele é internacional, né? Porque ele foi tirar umas ferazinhas na gringa e não volta mais, né? Ele está lá ainda? Ah, nós temos amigos tipo o Silvio Rocha. Não, a gente só tem amigo chique, gente. A gente é fraco, mas a gente tem uns amigos que tem até ilha agora. Ixi, então a gente é fraco, mas tem uns caras que são top, viu? Gente, se você, conselho, se você não tem condições, tem amigos que tenham, entendeu? Pelo menos alguma coisa você tem. Se você não tem, tem amigos que tenham. O Tom da Jet Tour tá direto lá de Capitólio, mandou um abraço pra gente aqui. Pô, Tom, até perdi o teu programa ontem, hein? A gente ficou batendo o nosso aqui, saiu rapidinho depois que acabou o nosso, não assistiu o teu ontem. Desculpa, mas ele deve estar em Capitólio, deve ter feito lá, né? Felipe falou assim, a Gabi ainda fala da lave seca dentro da lancha. Sucesso, lave seca e precisa de um dessalinizador também para não ter a preocupação com a água, já faz o serviço completo. O Elinho comentou assim, sonho com uma 440 também. O Elinho tem uma coisa, né? O Elinho é um cara que tem perfil de botar a mão na massa. Então ele é um cara que pode se dar o luxo da 440 do barco antigo. Tem gente já tem com esse perfil. Oceanic, ele já tem o perfil do barco antigo, ele sabe como é, como são os problemas, né? Então a gente mais... E ele sabe, né? Isso aí também você falou, porque a nossa questão que a gente andou pensando muito esses dias, até conversamos entre nós, é que a gente está percebendo que tem gente que a gente fala, e a pessoa não ouve, ela não acredita, ela menospreza. De repente ela cai na mão de um broker que não é um bom broker, e o bom broker vai dizer assim, não, eles estão exagerando, ó, vem aqui, ó, tem um barco perfeito para você. Pum, aí enche o sonho, enche aquela, o passional... domina o racional do cara e o cara acaba comprando um barco que às vezes um broker falou, não é isso tudo, ele tá exagerando, não é assim. E aí, infelizmente, na hora que o problema vem, o cara vem perguntar pra gente, o que você acha disso, o que você acha daquilo, a gente vai contabilizando que, porra, não era pra estar desse passo, talvez o passo fosse um pouquinho menor, você não tem experiência para estar com um barco desse tamanho ainda, começar com um pouquinho menor, é complexo navegar, é complexo cuidar de um barco, né? Então, enfim... É isso. A Cauane Barão falou assim, vida sem problemas não tem graça. Você sabe bem, né? Todo mês quando chega a sua fatura, né? Você vai ter problema dentro da sua casa, né? Sem vergonha. O Danilo Cassanho falou assim, perguntou se vai ter transmissão ao vivo no dia da Jet Lounge do evento, né? Sim, vai ter, né? Vai ter um mix de competições que vão estar nós lá com a nossa transmissão do jeito que a gente faz. E vai estar o pessoal da Usina do Jet, lá do Renan, que eu quero aproveitar para ver se eu aprendo um pouco, porque a Usina do Jet faz transmissões de campeonato. É verdade, né? O pessoal tá achando que eu tô zoando, não tô zoando, não. Não é só aprender, né? É comprar um computadorzinho daquele. Não, mas é aprender, porque a gente foi a um evento de jet ski que a gente mostrou semana passada e conheceu um pouco do que o Renan faz. Na semana seguinte a gente foi para Itajaí e achou que conseguiria fazer igual. Se iludiu, viu? Aquilo fazer também. Se iludiu. A gente tentou imitar o que ele fez e ficou uma porcaria. Quem acompanhou viu o quanto travou. A gente fez dos 4 programas, um mais ou menos e um bom. Os outros 2, infelizmente. E aí agora a gente deu um passo atrás, vai fazer a nossa transmissãozinha mais humilde, mas é legal assistir o Renan, porque eles têm repórter, ele tem drone, ele tem um monte de coisa que a gente gostaria de ter e não conseguiu ter. Mas o que é isso, para quem eventualmente perguntou, vou colocar na tela para vocês aí, ó. O que é isso que ele tá, que a pessoa perguntou da Jet Lounge? É esse evento que está na tela aí, ó. A gente fez um recorte do que a gente acha mais importante mostrar para vocês, para explicar que, na verdade, isso partiu de um passeio de jet beneficente organizado pela Jet Lounge, que o último já teve mais de 300... O último não, acho que o último não foi tão bom, o penúltimo teve 300 jet skis, e cada um, para participar, doa 10 quilos de alimento não perecível. É por pessoa, na verdade, a solicitação, né? E esse ano... O passeio vai sair da Praia do Góis e vai até a base aérea. Então, se vocês forem ver bem, o quesito passeio como um todo não é o maior tamanho que a gente já viu fazer de passeio. Mas por que vai ficar na base aérea? Porque o João conseguiu ali na base aérea uma área maravilhosa para fazer o evento, que tomou um corpo gigantesco, tomou um corpo grande demais e acabou ficando inviável fazer só numa marina. Então o evento hoje vai ter acesso por terra, como vocês estão vendo ali, que dá para quem não está de barco, não está de jet, ir de carro para o evento. O evento vai ter um monte de atração, né? Tem algodão doce. Vai ter algodão doce. Tá preocupado com algodão doce? Eu só não vi o carrinho de churros, eu tô bem decepcionado. Ah, mas o João falou que ia batalhar pelo carrinho de churros, né? Então, cadê as atrações? Ó, food trucks variados, exposições de jets novos e antigos, exposições de barcos... Exposições de aviões e helicópteros, isso é muito legal, que estão lá na base aérea, né? Área Kids, Quick Message, isso é legal, hein? Massaginha. Exposição... Vai ter que pagar massagem, será? Acho que vai, né? Você pode tentar fazer uma permuta lá com a pessoa na hora. Ou eu posso ficar com o seu cartão também. Ó, exposição de Fuscas, test drive de motos e carros, DJ também é amigo nosso, música boa ao vivo, pipoca e algodão doce. Será que vai ter Fusca Azul? E ainda vai ter Fusca Azul, vai ter porrada pra cacete. Vai se matar lá, hein? E vai ter... Vai ter uma coisa que a gente inventou na última hora, que é o pernoite ali em frente. Por quê? O convite não é só o pessoal de jet, né? O convite é o pessoal de lancha também ir ao evento, porque vai ter acesso por água. E como é uma época de inverno, o tempo, por mais que tenha um tempo bonito, não vai estar calor pra você curtir a melhor das praias, fica o convite para você ir com a sua lancha, ancorar em frente ao evento, e o evento vai ter bote de apoio. Então quando você ancorar por ali, o bote vai passar por você faz sinal para ele, ele vai te buscar no teu barco. Faz assim, ó. Vai te levar para o evento, para você curtir tudo que tem lá, e depois ele te leva de volta para o seu barco. Você não precisa nem se preocupar em levar o seu bote, ou descer o seu bote. Chique, né? Bacana, né? E o que a gente pensou em fazer... Pode beber pinga, né? Só vai, ninguém vai dirigir. Para quem não for pilotar na volta, sim, né? Agora, o que a gente pensou em fazer... fazer um pernoite lá. Então o João se comprometeu ali, está conseguindo segurança, além de que a gente vai ter a Marinha durante o evento, polícia ambiental, vai ter qual que é outro policiamento que vai ter lá? Esqueci o nome agora, mas então tem 3 autoridades de segurança que vão estar cuidando do evento, e o João está conseguindo um barco com segurança armado para ficar embarcado ali, navegando em volta dos barcos durante toda a noite, para quem quiser ficar do sábado pro domingo. Alguns barcos vão ficar lá e a gente também vai ficar, se a lenda ficar pronta. Silvinho deve estar lá, de qualquer jeito, Janu vai estar, o Pedrinho vai estar, os amigos todos vão estar ali nesse pernoite. Então fica o convite para vocês, se quiserem. É bem legal. E aí, assim, voltando aqui a imagem na tela, esse QR Code que está aí é para você fazer inscrição. Então acesse esse QR Code, fala com o robozinho do Joãozinho lá. Você vai fazer a inscrição por WhatsApp, é muito simples, muito fácil, e na hora você faz a sua doação de 10 kg de alimento por pessoa. É óbvio, se você tiver com um barco lá com 10 pessoas, ninguém vai ficar olhando, deu 10 por pessoa, não é essa a ideia é que você deu o máximo possível. E vai ter o pessoal do supermercado, que dá sempre suporte para eles, que vai estar fazendo venda na hora lá. Então se você não quiser levar, quiser comprar na hora, é um preço super acessível, preço normal de mercado, com a grande vantagem de que não vai ter aquele negócio de ficar lá 2 toneladas só de arroz. Então eles vão fazer uma distribuição e o João e o Janu vão acompanhar essa distribuição posterior dos alimentos que foram doados lá. Como você já vê, que todos os anos que eles fazem vai para o vídeo depois deles, né, mostrando como foi feito. Então estaremos por lá com a transmissão. Vamos tentar mostrar um pouco do passeio. A concentração sai às 10h30 da Praia do Góis. Então se você quiser ver a confusão, ver a bagunça e navegando com seu barco atrás do jet e tal, seguindo as orientações, tem mais de 20 barcos de apoio programados para o evento, entre jet skis que vão estar com colete de apoio e os barcos de apoio. A Marinha vai estar acompanhando o passeio todo. Eles têm velocidade para andar, não vai poder sair correndo, mas é um evento muito bacana. Se você for acompanhar, siga as orientações das embarcações de apoio, todos vão estar identificados com colete, são mais de 20, vai ter um perto de você. Então é só ir acompanhando ali, Marinha vai estar junto, todos os órgãos... Ah, Bombeiro vai estar lá também, era essa autoridade que eu estava acompanhando. Bombeiro vai estar por terra e por água. Fica o convite para a gente, para estarmos todos juntos lá, e para você que vai de lancha, para a gente fazer esse pernoite lá. O Sérgio já chegou chegando, o Sérgio Alcides. Chegando com boa noite e 2 likes. 2 likes. Muito obrigada, aí. Sérgio. Ó, a Paula Souza também está aqui com a gente. Danilo Cassanho. Luiz Rocha. Achei mais gente que a gente. O Luiz Rocha falou assim: a alta descomunal dos preços dos barcos não influenciou nessa decisão? Acredito que a da diferença do barco. Desculpa, eu estava lendo um comentário aqui. Mas para. Altos preços dos barcos do quê? O Luiz Rocha falou, a alta descomunal dos preços dos barcos não influenciou nessa decisão? Na decisão de barco novo, acho que o barco usado, acredito que seja talvez isso, né? Tenha influenciado, mas o novo e o usado aumentaram do mesmo jeito, né? Os dois aumentaram juntos. Ah, não, mas o usado aumentou mais, né? Proporcionalmente o usado aumentou mais do que o novo. Proporcionalmente o usado aumentou mais do que o novo. Os usados dobraram de preço. Os bons usados, os barcos bons usados, mais que, teve barco que mais que dobrou. Né? É. E os usados realmente, os novos realmente valorizaram, mas os novos ficaram com uma valorização muito mais vinculada ao dólar. Né? O que aconteceu com o dólar, os novos. Os usados perderam a noção por uma simples oferta e procura e, enfim, foi o que aconteceu. O Márcio Fernandes Valido falou, meu sonho sempre foi ver um canal direcionado à náutica com o mesmo conteúdo que vocês realizam. Parabéns, Paulo e Gabi, tamo junto, kkk. Obrigada, Márcio, que bom, a gente fica feliz, né? Era que eu ia ler, obrigado, Márcio, era que eu tava começando a ler quando ela falou. Amor, nossa, como que é que fala? Telepatia, sintonia, Então, legal, cara, bacana que... Legal que você se identificou, o canal é nosso, viu, Márcio? O canal é nosso, estamos abertos a sugestões e participações do chat aqui o tempo inteiro, o tempo todo. Alexandre Bandoli tá com o barco aqui em Paraty, acho que a gente viu teu barco semana passada, hein, Bandoli? A Solara 37 Iago também, Tiffany, o pessoal vem passar aqui no Pira, ela vai lá falar boa noite. Perguntou o valor da 27 metros atualizado. 27 metros o quê? Atualizado, mas... Ah, não sei. No Rio Boat Show era 54 milhões a pedida lá, né? Eu não sei... É extra-oficial, pouco, tá, né, gente? Extra-oficial, porque você sabe que oficial eles nunca passam, né? É. A gente tá ali, ouve de um, ouve de outro, mas ninguém sabe qual é o valor real, ninguém sabe quanto realmente fecha no final. Só sabe quem compra. Então, se você quiser saber mesmo, né, a galera tem que comprar. O Elinho comentou que os preços que mais aumentaram foram das 440. Porque é por aí mesmo, Elinho. O barco bom aumentou. Esse que é o nosso problema, né? Nem toda 440 merecia aumentar tanto quanto algumas, mas é isso. E agora ainda com os juros altos, melhor deixar o dinheiro fazendo dinheiro em investimento. Talvez, o Medeiro, seja por isso que o mercado deu uma leve retraída, né? Deu uma leve equilibrada. E já tem gente que ousa dizer que vai voltar no patamar. Aí a gente não pode afirmar, não me arrisco a afirmar. A gente arriscou dizer no patamar do quê? Antes da pandemia. Ah, não volta. Tem gente dizendo que alguns barcos vão voltar. Eu acho que não volta. Tudo ficou mais caro. É. O vídeo que eu mais gosto de ver é apresentando Azimuth 56 pés. Paulo fez com o Ralph. Show. Ô, Júlio, a gente gravou a 27 metros no Rio Boat Show com aquele mesmo detalhamento que vai para a série do barco que você quer, que vai começar assim que acabar a expedição. Então, meio de agosto, final de agosto, começa o barco que você quer e a gente tem esse barco lá. E para quem gosta de ver barcão, a gente também tá já aí. Filmamos a Ferrete 850 inteira, que tá na playlist. Tá em qual dia que foi? No último? No último dia. Não é o único que funcionou tudo tecnicamente. A única live que prestou do Itajaí lá foi a última, do último dia. E aí a gente mostrou, vai pra... Provavelmente esse vídeo vai entrar em outro lugar de novo, mas quem já quiser assistir, pode ir lá. Vai na playlist da Itajaí, Salão Náutico de Itajaí. É isso aí. O Sérgio Cid perguntou, que seria muito saber o número, o valor da Intermarine 38. Tem que perguntar para ele, Sérgio, porque ele não me falou, eu não sei, mas é barco que vai girar ali de 700 alto para 800, 900. Qual? Vai variar. O do Edu Palácio. Só o que ele me disse foi que pagou porque ele gostou do barco, achou que valia e pagou. Então, é o que eu falo sempre. Às vezes, pagar um pouco mais caro no final não é jogar dinheiro fora, né? É. Ele disse assim, ó, gostei do barco, era o que eu queria, tava bom e eu paguei. Então, tem barato que sai caro, na verdade, tem né? Tem muito barato que sai caro. É muito difícil, falando de você, Janu, tá? Não tô falando de você. Ai, Paulo. Janu nem tá aí, Gabriele. Mas nem ele tá aí pra pode se ser defender. Que ele assista. Será? Não, acho que não vai assistir. Combustível está baixando. Para vocês que usam o barco, ainda não baixou? Ô, Márcio, ainda não vi. Não fui abastecer e... Tô até com medo, mas não deve ter baixado, não. Aqui não vai baixar. A gente não tá pretendendo fazer isso tão cedo. É. Talvez a gente tenha que abaixar. Pedi aí para 183 pessoas darem um likezinho. Estamos com 183 pessoas? Aqui no meu tá. Eu sei que muita gente já curtiu, mas eu tenho certeza que não foi todo mundo. Então quem não curtiu, já sinta a carapuça servindo e vai lá deixar um like pra gente, porque ajuda muito o YouTube. Entende que olha o conteúdo desses pobres coitados. É mais ou menos, vou mandar para as outras pessoas, né? Porque a galera tá dando like e aí o canal cresce e a gente agradece. Nós temos 3 assuntos para falar, certo? No próximo bloco a gente vai falar sobre a situação das baleias e barcos, que estão tendo vários encontros entre barcos e baleias e nem sempre eles são saudáveis, eles são perigosos às vezes. Você viu a baleia do Guarujá? Qual? Hoje teve mais baleia? Não, esses dias, ontem, anteontem, apareceu bem na orla do Guarujá e não, essa não. Uma galera colocou uns banhistas, né? Voltaram a baleia, um filhote de baleia. Ah, filhote de baleia. Eu ouvi falar, mas não vi. Teve imagem? Teve. Eu não vi. Não vi. Salvaram a baleia? Acho que salvaram sim, porque era um filhote. Enfim, assisti hoje uma live de 1h40 falando sobre o tema com alguns biólogos e velejadores. É óbvio que a live foi muito mais focada para o universo da vela, mas a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Temos que falar também sobre uma nova portaria que mudou um pouquinho algumas regras de velocidade dentro da Baía de Ilha Grande. Você tem que ficar atento, você que navega lá, porque mudou bastante. Quem navega lá sabe que tem marinha na água sim, e se a fiscalização vier, as multas não são leves, tá? Não é nada de outro mundo, não é nada que talvez não valha a pena ser respeitado. Só precisa ficar atento, porque os lugares mudaram. A gente tem esse mapa. A gente tem esse mapa aqui na tela. Mudou também Paraty, tá? Aumentou uma áreazinha de restrição aqui em Paraty, então fica ligado. Você que estava acostumado com a portaria antiga, fica ligado que mudou coisa boa e ruim nos dois lados. Tem uma curiosidade que eu até busquei informação com a Capitania, não consegui descobrir exatamente, mas a gente vai falar sobre isso. E aí o que mais que a gente tinha de assunto? Starlink no barco. Starlink no barco, né? Óbvio que a gente vai deixar isso pro final, porque a gente tem uma matéria muito legal feita sobre Starlink no barco. E você muito legal a matéria. Que sempre tem a dúvida, pô, mas a internet cai, não funciona, bababá, eu quero internet boa, só não fico mais no barco que não tem internet. Quanta gente fala isso. E acontece muito isso, porque realmente não é muito boa a internet na água, a gente não tem jeito, né? A gente tem, claro, os pontos que tem boa internet são difíceis mesmo. Então a gente fez até uma matériazinha. Falamos de valores, inclusive, como é que faz para comprar, mostramos a antena, onde é que ela fica instalada, o tamanho que ela é, enfim. E a gente ainda tem mais uns videozinhos engraçados, anunciar uma nova parceria que a gente fez com o Paulinho Marinheiro lá do Sul. Quem conhece os vídeos dele vai assistir, vai dar um pouquinho de risada, eles vão produzir para a gente também. Muito legal ter esse contato com ele, um cara fantástico. E então, fica aí que a gente já volta. E quando a gente voltar desse intervalinho, desse primeiro intervalo, voltando do primeiro intervalo, a gente tem um clipe que a gente fez para fechar o Itajaí, o Salão Náutico. Ficou muito Itajaí. Legal. Um clipezinho com as melhores imagens, quem acompanhou a gente lá, algumas se perderam no meio da confusão, mas a gente resgatou e colocou para vocês aqui. Então, fica ligado aí, é rapidíssimo. Aguenta aí, um minutinho a gente tá de volta. Ali, já volta, aguenta aí. PropSpeed é um revestimento de silicone que gera uma proteção total contra incrustações sobre as partes metálicas submersas da sua embarcação. O produto pode ser aplicado em todos os tamanhos de embarcação e com todos os tipos de propulsão. Pé de galinha, IPS ou até mesmo rabetas tradicionais Z-Drive, que precisa de proteção extra contra desgaste de hélices ou para superar maiores períodos na água. Com o PropSpeed é muito fácil de fazer a limpeza de cracas do seu barco. Enquanto nas partes de fibra a craca se gruda com muita facilidade, nas partes metálicas que receberam o PropSpeed, ela se soltará praticamente sozinha, ou com um simples passar de dedo, evitando assim arrasto desnecessário e consequente consumo de combustível e desgaste mecânico gerado para compensar esse arrasto. A médio prazo, o PropSpeed se paga e acaba ainda gerando melhoras de performance e preservação do seu conjunto mecânico. O representante exclusivo no Brasil do PropSpeed é o nosso amigo Januário Galhardi, que disponibilizou seu contato pessoal para os amigos do Diário de Bordo. Entre em contato e entenda as vantagens de ter PropSpeed no seu barco. Piso de madeira em teca natural para sua embarcação tem que ser Zimarine. Há anos trazendo o que é de melhor qualidade, deixando sempre seus clientes tranquilos e satisfeitos. Ideal tanto para ambientes externos quanto para os internos. A teca natural não só é confortável ao pisar, como também insere elegância e sofisticação onde estiver. A Zimarine também trabalha com tampos de mesa em diversos tamanhos e formatos, trazendo mais requinte para o ambiente. A bancada gourmet em teca também é uma excelente opção, pois já vem com soluções para deixar o seu churrasco muito mais prático. As tábuas de mesa, além de lindas, são mais higiênicas do que as convencionais, disponíveis em tamanhos diferentes e para diversas finalidades. Você vai surpreender os seus convidados. Estão na tela todos os meios de comunicação da Zimarine, em especial o telefone pessoal do Claudinho. Entre em contato e não esquece que seguidores do Diário de Bordo têm um cupom de desconto de 5 a 10% dependendo do produto. Estamos de volta. Agradecer aos nossos parceiros que nos apoiam, graças a eles que estamos aqui continuando esse programa por 135 edições sem uma falha. Parece loucura, né? Mas não é loucura. É verdade. Ó, quem que perguntou aqui do acidente de Roterdã? O André Moretti. André tá lá Moretti. No final. André, eu acabei de ver aqui o acidente. Enquanto você estava na propaganda aqui que você falou, eu fui lá assistir. E pelo que eu entendi, é um barco muito grande e um menor cruzando. O menor tinha a preferência, mas é óbvio que o grande tem restrição de manobra e deram no outro. O que eu entendi foi isso, né? Eu vi imagem, não consegui ouvir, não consegui assistir muita coisa. Não vou conseguir trazer nada mais dessa informação, porque não consegui ter essa informação aqui. O que mais que a gente tem aqui? Ó, Roberto Onelli chegou agora, até atrasado por aqui, 1 hora a menos, estou acompanhando agora. Ele tá lá no Chile. Tá no Chile, é verdade. Chegou atrasado aí. A Adriana falou que a gente na Targa está um show. É aquilo que o Felipe comprou, esse barco aí. Maravilhoso mesmo. Gerson, Alexandre Secato, boa noite, boa noite. 778 vocês fizeram também, ótimo. 2 horas, 4 caminhos. Aquela série na 778 era demais, né? Pena que não tem ninguém fazendo ela. A Solara podia fazer, né, Celso? Podia fazer aquela... É verdade, pô. Aquele barco é fantástico, né? O Júlio Acre falou, cara, que emoção, Paulo viu o meu comentário, valeu, sou fã demais de você. Ô Júlio, para com isso, cara, a emoção é nossa saber que vocês estão aí acompanhando a gente. Quem mais tem aqui pra gente ver? O Vladimir Fábio chegou agora também, boa noite. O Fernandes está sempre aí, ó, sempre. Likes por favor, obrigada. Bom, antes de a gente começar a falar do nosso primeiro tema programado aqui, a gente fez um clipezinho pra encerrar. A gente gostou muito do evento de Itajaí e infelizmente a gente perdeu muito por falhas, né, técnicas que a gente fez de reportagens. As reportagens vão ir ao ar a partir da semana que vem, quarta-feira. A gente vai estabelecer, mas quarta-feira vai ser o dia que a gente vai soltar as reportagens da sexta anterior. Então a gente já tem na quinta os vídeos de viagem, na sexta o Papo de Popa, quarta é o dia que a gente vai soltar, sempre às 8 horas o nosso horáriozinho tradicional. Então a gente vai soltar as matérias, e temos algumas atrasadas, então nas primeiras quartas-feiras a gente vai soltar uma na sequência da outra para começar a atualizar, e a ideia é que a gente faça o Papo de Popa na sexta com matérias, e aí na semana seguinte, na quarta-feira, a gente disponibiliza as matérias independente do Papo de Popa, que vai ter um monte de gente que vai querer ver só uma coisa ou outra, tá ali com uma reportagem só. E as que foram ao ar nos dias ruins de Itajaí, que a transmissão tá muito ruim, elas vão estar lá também, que é aquele reportagem que a gente fez no dia antes do evento. Aqui você fez na primeira visão do evento, na hora que estava abrindo, as minhas pessoas chegando, a do motorhome, vai estar tudo... Ficou quase impossível de assistir. Ficou bem difícil de assistir, a gente sabe, então a gente vai disponibilizar essas em primeiro... Todas as outras que a gente já teve para trás aqui também, durante os Papos de Popa, nesses últimos, a gente vai disponibilizar lá. Mas fica um carinho final para vocês que acompanharam a gente lá no Itajaí, no Salão Náutico Itajaí, agora Marina Itajaí Boat Show, a partir do ano que vem. Esse clipe que a gente fez de encerramento, acompanha aí. Enquanto vocês acompanham, não esquece de deixar o like quem chegou agora. Aí, assim fica o nosso agradecimento a todos que acompanharam a gente ali mesmo com todos os problemas. Agradecimento ao Jean, lá do canal Baía da Bitonga, que trabalhou pra gente lá com afinco, fez duas matérias. Nosso repórter Gabriele Moraes, né, que assumiu uma nova função, mais uma função de áudio de bordo, agora é repórter de campo. Agradecer também as pessoas que abrilhantaram nas entrevistas ali, o Johnny, o comodoro do Joinville Yacht Club, Mané Ferrari, a Carol da Comprináutica. Quem mais que o Claudinho, Zimarine, o próprio Carlos da Marina lá de Itajaí, enfim, o pessoal que participou com a gente, Janu, PropSpeed, que nos recebeu lá no estúdio improvisado, no escritório deles, foi muito legal estar lá. Foi muito legal ter um espaço físico. Foi muito bacana o espacinho lá. Espaço físico que devemos ter no São Paulo Boat Show, no stand da Solara, se tudo der certo, teremos nosso cantinho lá. Gabi, dá uma dica para decoração náutica, talvez sugestão de lojas. Esse cavalo marinho aí é o máximo. Algum canal do YouTube dessa área? Mostra o cavalo marinho. Sou apaixonada pelo meu cavalo marinho também. Não, eu tenho o cavalo marinho e vocês não conseguem enxergar aqui, mas eu tenho o coral. O coral e a tartaruga. Eu tenho um coral também aqui, ó. Esse coral aqui eu trouxe da gringa, da minha mãe lá, que eu paguei muito barato e eu trouxe. Eu sou dessas. Imagina como não vai enrolar isso aí pra proteger, né? Não, eu consigo... E aquele negócio lá que faz assim, ó, com a farinha que tem dentro? Como que é o nome daquilo? Não lembro o que você tá falando. Aquela decoração que tem em casa, que é um vidro fininho, que é um... Ah, ampulheta? Eu trouxe uma ampulheta. Eu tive a cara de pau de trazer uma ampulheta. O vidro, gente, fininho, você olha, fininho, é muito fino e não quebrou. E eu também tenho uma tartaruga, ó. Eu amo minha tartaruga. Dá pra ver? Ó, tem... Ouço motores Mercedes ligando aqui do lado, hein? Acho que é alguém que está indo para sua ilha. Então, eu não sei se tem decoração náutica, não, nem sei se tem. Mas acho eu acho que talvez caiba ser um quadro do Papo de Popa você falar um pouco sobre decoração náutica. Assim como o próprio Gerson que fez a pergunta... E o salário, ó o salário. Assim como o próprio Gerson que fez a pergunta, está gravando uma série sobre eletrificação a bordo. É verdade, bem legal essa série. Os primeiros vídeos são sobre motor de popa elétrico, que é uma dúvida que muita gente tem. O Gerson, com uma didática maravilhosa, está fazendo gráficos, mostrando quanto consome cada motor, quanto tempo funciona. Enfim, muito legal a didática dele, bem alinhada com o nosso jeito simples, despojado, mas diferente da gente. Ele foi estudar e fez um negócio meio caprichado. A gente vê que fala de qualquer jeito. Ele estudou muito sobre isso, né? Desde que ele morou a bordo, que ele montou o sistema elétrico inteiro da escuna deles com umas 80 placas solares ou mais, ele pode até falar aí. Ele vai falar sobre tudo isso depois, mas a primeira sériezinha, a primeira temporadinha dele tem só 5 episódios, ele quis começar devagar e a gente pegou um tema, ele escolheu, na verdade, o tema motor de popa elétrico, que é uma dúvida que surge demais e pode ajudar muito você que tem barco, se vale a pena, se não vale a pena, qual o consumo, quanto tempo dura, qual bateria usa, quanto demora para carregar. É muito legal. Ficou muito legal, a gente vai começar em breve a colocar isso aí. Podia fazer uma temporada também, né? Uma sériezinha, uma minissérie. Quem? Eu. Então, isso que eu falei, assim como ele está fazendo, você podia fazer uma minissérie, uma temporadinha falando sobre decoração. Quanto vai pagar? Quanto você conseguir de patrocínio. Ah, meu, aí você vai. Você me abraçou, você vai perder. Não, é assim que funciona. O Jean trabalhou pra gente, ele foi atrás dos patrocínios dele. O Gerson vai buscar os negócios dele, cada um vai atrás do seu, é assim que funciona. Bom, vamos seguir. Vamos falar da Papo de Popa das meninas, falou aqui Augusto Barão. Isso era um assunto importante a gente definir essa data. Verdade. Ai, o que você tem que estar fazendo aqui, Barão? Podia ser a semana que vem, né? Que a Cíntia vai estar lá, a gente convidava os barões para ir também. Não, semana que vem é a Jet Lounge. Não, semana que vem é a Jet Lounge no sábado, na sexta-noite. Não, mas aí a gente tem que se preparar para a Jet Lounge, né? Alguém tá fugindo, alguém tá fugindo. Vamos pro tema? Luiz Rocha chegou aqui, Cláudio Rosa, o Sérgio da bola de tintura automática colocada na casa de máquina. É válido? É sim, o Cláudio Rosa. A gente tem umas 4, pelo menos, colocadas na casa de máquina. Sim. Eu tenho 3 nas casas de máquinas e uma no meu quarto, porque não adianta ela estar esporadicamente assim, jogada em qualquer lugar. Ela tem que estar em cima de locais que possam criar a labareda, senão ela não vai ser efetiva. Então você tem que colocar em cima aqui que dá problema. Ah, o boiler. Tem um boiler... Coisa que pega fogo, né? Boiler e não é com a fumaça e nem com a temperatura. Nem a temperatura. Aliás, a temperatura é a labareda. Não, a labareda. Se ele estiver só num ambiente quente, ela não vai funcionar. Então, se estiver pegando fogo do lado, vai pegar fogo na fibra inteira e quando chegar a labareda nela, não é efetiva mais. Então, tem que estar nos lugares certos. Eu preferi guardar uma comigo, então a gente comprou 4. Tenho 3 colocadas em lugares estratégicos. Uma está no gerador, uma está no carregador de bateria e a outra está... Gerador, carregador de bateria... e boiler, onde estão as minhas 3 colocadas para tentar ser efetivo, e tem uma no quarto que se eventualmente acontecer alguma coisa tem uma na mão ainda para tentar colocar em algum lugar, e tem os 7 extintores quando a lei me obriga assim. Enfim, vamos lá, vamos falar do que interessa. Baleias versus barcos. Bom, assisti hoje, como eu vinha falando para vocês, uma live de quase 2 horas de um pessoal do Paraná que se dedicou a buscar especialistas para falar o que está acontecendo com o universo para termos tantos encontros de baleias com embarcações. Vou tentar resumir para vocês porque a live foi muito longa, com muitas informações técnicas e, principalmente, muito focada no que acontece com os veleiros. A gente tem uma situação que é o cara fazer uma travessia, estar passando por uma região que sabidamente tem baleias e ter que atravessar essa região sem ter problemas com elas. E tem outra situação, que essa é meio nova, que ninguém sabe como agir ainda, que é a aproximação cada vez maior de baleias. Parou o meu áudio aqui, vamos ver se tá bom para vocês aí. É, não tem ainda não, né? Tem que pegar aqui um... Não, acho que voltou, acho que voltou. Se caiu, já voltou. Outra aproximação, outra situação é a aproximação cada vez maior de baleias próximas da costa. E aí sim, áreas onde lanchas navegam constantemente e nunca tem uma baleia. Então são dois pontos bem diferentes. Essa situação de termos muito mais baleias próximas da costa, eles até falaram na live, mas eles não focaram, por exemplo, no que fazer, como prevenir, como resolver isso. Você tem uma área de navegação no Guarujá, por exemplo, que todo final de semana deve sair umas 300 embarcações das marinas e ir até a Praia da Enseada, por exemplo, ou todas as praias que vão indo para aquele lado ali, né? E nas últimas semanas tem aparecido muita baleia no caminho. Bom, essa é uma situação. Embarcações velozes. Ó, a Siri resolveu participar. Siri resolveu participar. Então essa é uma situação que é importante e que não foi exatamente abordada. O legal do que eu assisti ali da live é que assim, a gente às vezes tem um medo de assistir esse tipo de informação vindo de ambientalistas, de biólogos, que são falar assim, ah, tira o ser humano do meio ambiente que aí a natureza progride bem, né? A gente geralmente ouve isso. Ali não, ali eram navegadores, né? Então, em geral, falava-se focado na preservação, é óbvio, no cuidado com as baleias, isso ninguém discute, mas sem cogitar a hipótese, simplesmente não vamos navegar. Porque se você pegar o universo dos biólogos marinhos, vai ter uma boa parte que vai dizer, tira todos os barcos da água, proíbe a navegação, que as baleias vão procriar e beleza. Ah, que legal, né? Então, tem muita gente que pensa assim. Mas, falou-se sobre sistemas de ultrassom, e não existe nada nesse sentido para espantar. As frequências de conversas, de vozes, de escuta, de baleias são diferentes de golfinhos, são diferentes de um tipo de baleia, de uma espécie, outra espécie, enfim, tudo muito complexo, não é algo que vale a pena a gente entrar nessa diretriz, porque não vai resolver o nosso problema também. Carinho não pode fazer, né? Carinho não pode fazer. O que a gente teve de informação máxima é o seguinte... Ficou muito claro lá, que eu acho que é importante para o pessoal todo que está aqui assistindo, que pode vir a ter um encontro com baleia. Existe uma regra, que a gente tem um videozinho aqui, a Prefeitura de Ilhabela fez, que é muito legal. Não sei se é a Prefeitura de Ilhabela ou algum órgão de Ilhabela, que mostra exatamente o que fala a lei. Existe uma lei, tá, pessoal? Tem uma lei que regula o encontro entre barcos e baleias e golfinhos. Então essa lei tem que ser seguida, de avistamento, de aproximação, até de contemplação. Tem que seguir uma certa forma legal. A gente tem um vídeo que explica isso muito bem, que eu já vou mostrar para vocês. Agora, isso é ótimo quando você vê a baleia, né? Quando você não vê, é o risco de ter um impacto. Essa semana aconteceram algumas coisas curiosas que levaram esse tema a ficar bem aflorado. Uma delas foi um veleiro que foi ao fundo, que era aqui de Paraty, aqui da Pier 46, foi ao fundo na Bahia. Agora não lembro se é Pier 46, desculpa, posso estar confundindo, porque eu falei com muita gente essa semana sobre isso. Mas ele era de Paraty e ele foi ao fundo, não lembro exatamente onde da Bahia. Sei que não era lá em Abrolhos, que é um local que é tradicional, acho que ele já tinha passado de Abrolhos. E essa situação do veleiro, gente, é importante deixar claro que nem eles, nem ninguém ainda tem certeza absoluta se foi realmente uma baleia. Eles colidiram com alguma coisa. Se era uma baleia, se era um container, porque o container é uma coisa complicada, né? O container, quando ele vai para a água, muitas vezes ele fica boiando exatamente a flor d'água e não fica uma parte para fora. Então, à noite você não vai ver. Se era uma laje não cartografada, enfim... Pode ser um monte de coisa. Eles bateram em alguma coisa que furou o casco? Bateu alguma coisa que furou o casco e eles tiveram que abandonar. Foram resgatados por um pescador. Todo mundo está bem, graças a Deus. O barco foi ao fundo. Agora, o que eu... É difícil imaginar que uma baleia é furar um casco, né? Não é quebrar, não é difícil, o casco, não. Ou furar um casco. Não, porque se ela der no leme, por exemplo, ela pode arrancar o leme fora e fazer um furo muito grande. Se ela bater na quilha, lateralmente de um jeito muito forte, por mais que a quilha seja reforçada. Mas a baleia não é devagar? Sim, mas a baleia pode vir rápido e dar na quilha. Mas rápido quanto? Suficiente? Se vem, cada um vier a 10 nós um contra o outro, são 20 nós. 20 nós são quase 40 km por hora. Imagina uma massa de 5 toneladas de um veleiro com 20 toneladas de uma baleia. Né? Arranca uma quilha. Né? Uhum. E, enfim, esse fato aconteceu, mas ele não... Ilhéus, né? Falou aqui o Newton, é isso mesmo, Ilhéus. Eles... no primeiro momento falou-se baleia, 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 mas o pessoal na live ali, eu não tenho contato com o pessoal do veleiro, tá? Eu não sei nem se o pessoal do veleiro vai dizer assim, não, foi baleia com certeza. Na live eles disseram que ainda não se tem certeza, vão tentar buscar o barco para tentar descobrir o que aconteceu, o barco afundou, né? Vamos ver se consegue resgatar o barco para descobrir, olhando o barco, devem ter a localização, né? Sim, não sei onde era. Eu sei que tinha um pesqueiro perto que resgatou, então talvez esse pesqueiro tenha pegado um waypoint GPS, marcou o ponto que ele estava, então talvez dê para chegar no veleiro, para ir descobrir, tentar descobrir uma perícia do que aconteceu. Informação importante para a gente ter, além das que já vão vir aqui no vídeo de instrução, nenhum tipo de baleia ataca, é agressiva ao ser humano, nem as orcas, né? Os estudos mostram que as orcas têm alguma atração, as orcas são muito brincalhonas e elas têm alguma atração por partes metálicas debaixo d'água. Então hélices e lemes de uma orca são atrativos, são atrativos para uma orca. Ela vê aquilo como algo atrativo. Não se sabe se é visual, que diz que a orca enxerga muito bem. O pessoal dos estudos, ele diz que quando estão fazendo acompanhamento da orca, diz que muitas vezes ela levanta a cabeça e ela olha no olho de quem está ali dentro do barco, acompanhando eles. Porque a gente vê uma hora que a gente meio que vai longe, eles vão perto, inclusive porque é feito um monitoramento hoje, né? Eles tiveram, tem um estudo que quando foi proibida a caça da baleia, só tinham 500 baleias no mundo, falaram isso hoje. Caraca. E hoje já passa de 25 mil, quer dizer, já está quase voltando ao número normal de baleias do equilíbrio que sempre teve, né? Então, mas eles fazem um monitoramento até via GPS, que eles... Aí estudando isso eu cheguei a pegar algumas imagens que eu não consegui colocar, por exemplo, uma delas é um super drone que vai com um GPSzão gigantesco, uma cápsula gigantesca. Pro drone é uma cápsula assim, né? Que ela fica em cima da baleia, a hora que a baleia solta para respirar, ela solta o negócio gruda na baleia e vai. Aí eles vão monitorando aonde está a baleia, todo o comportamento de para onde ela vai, caminho ela faz. Um Big Brother na baleia. Não sei se tem câmera, mas isso é fundamental para quê? Até para eles poderem monitorar onde estão os grupos de baleia. Se as baleias estão fazendo aquele cruzamento que eles fazem. Porque outra coisa que foi constatada é que as baleias estão muito mais próximas da costa na subida que eles fazem da Antártica para Brolhos, que é um lugar tradicional de reprodução. Essa subida é feita hoje em dia, está muito mais próximo da costa. Mas eles não conseguem ter certeza se ela está mais próxima da costa, porque a comunidade de baleias aumentou demais, então tem baleias para os dois lados, no caminho mesmo ainda, ou se elas estão por algum outro motivo indo mais próximo da costa. Então tem N estudos, é muito interessante para quem gosta disso. Bem perto da costa, na areia. Então, mas aí ainda são indivíduos perdidos daquela turma toda, indivíduos que resolvem fazer essa volta. Às vezes não é perdido, né? Às vezes alguns adolescente, rebelde. Alguns que resolvem sair um pouco do seu trajeto, e eles têm N estudos do porquê, e esse rastreamento via GPS é fundamental, até para se ter esse controle, até para navios mudarem rota. Às vezes vão perceber que, olha, nesse ano elas estão subindo um pouco mais na rota do navio, então os navios vão navegar um pouco mais para lá. E também para veleiros que fazem cruzadas maiores, estarem atentos e estarem cada vez mais distantes dessas rotas, porque no navio o prejuízo sempre é da baleia. No veleiro pode ser dos dois. A baleia pode se prejudicar e o veleiro pode ir ao fundo, né? Então, um simples esbarrar num leme, que uma baleia dê num leme, pode arrancar o leme fora, fazer um buraco no casco, começa a entrar água e o barco vai ao fundo, não tem como segurar, ainda mais geralmente à noite, né? O Elinho falou que achou estranho pelo relato dos donos, que pelo relato dos donos foi pela proa e não pela quilha. Linha, tem essa possibilidade de realmente não ter sido como eles falaram, hoje lá tem a possibilidade de não ter sido. Ninguém sabe, na verdade, né? O pessoal falou aqui dos catuxes também, ninguém sabe se lá foi baleia ou não. Assim, nos catuxes eles estavam os dois dentro do barco, ouviram uma pancada. Nenhum dos dois viu baleia. Então, enfim... É. A gente já viu, né? Bem de longe, mas viu. Bem de longe, por sorte, sempre bem de longe. Uma vez no Rio, uma vez em Angra. Lembra? É verdade. Uma vez chegando na cidade do Rio de Janeiro, uma vez em Angra lá dentro. Uhum. E eu vi uma vez, junto com o Claudinho, muito lá atrás, 2011, se não me engano, o Claudinho é nosso amigo metido, biólogo, né? E nós estávamos indo para Ilhabela e ele começou a ver uma baleia meio que fazendo aqui, com a como é que chama, a nadadeira dela ali, batendo, né? E não, no conhecimento do Claudinho, ele não estava identificando o que significava aquele movimento. Mas ele já trabalhou com isso, né? Sim, ele trabalhou na época. Ele, apesar de ser gestor de segurança, como por formação, hoje é empresário de outra área, mas ele já trabalhou na área marinha. É. Mas o que ele fez, a gente desviar totalmente da rota para chegar perto dela, porque ele acreditava que ela devia estar enroscada em alguma coisa. Tinha uma rede de pesca, por exemplo, enroscada nela, porque como ela é muito grande, ela arrasta a rede, mas ela vai ficar enroscada, né? E vai ter prejuízo. E assim... contrariando todas as regras de afastamento, ele me fez chegar muito próximo dela, porque ele tinha certeza que ela estava com alguma coisa enroscada, e ele tinha os contatos, os amigos, os biólogos dele, e ele ia tentar chamar os biólogos primeiro para entender o que ele faria. Eu falei, mergulhar na água para tirar a barreira, não vão. Não, mas eles têm lá a equipe que talvez consiga vir dar o suporte. Então nós realmente chegamos muito próximo da baleia, muito menos do que os 100 metros que falam, mas era o único jeito da gente avaliar se tinha alguma coisa lá ou não. E aí, né, vem o ponto de, tem as leis, mas o que você faz nessa hora? Desculpa, pode vir empreender, multar, mas tinha que verificar o que estava acontecendo. No final, deixar, às vezes, o animal enrolado, morrer, porque você não pôde ver o que está acontecendo. No final não tinha nada, mas era um comportamento estranho, ela rodava e ela abria aquela nadadeira gigantesca e batia na água, assim. Nossa, quando nós encostamos a Cimitarra, 50 pés do lado dela, ela era maior que a Cimitarra. Ai, 50. Que legal! Ela era gigantesca, ela batia na água. Nossa, eu queria um trem desse. E a gente ouvia a água vibrando, assim, quando ele batia, né? Quando ela batia na água ali. Então nós tivemos esse contato também, que foi bem próximo com o baleia, mas eu tava morrendo de medo, porque eu entendia que se ela desse uma madeira no barco, ela rachava o barco no meio, era muito forte, assim. A batida dela na água era muito forte. Legal. Então nós ficamos à distância, pegamos um binóculo, que o Cláudio conseguisse verificar que não tinha nada. Enquanto isso, ele estava em contato com amigos dele. No final, era uma baleia que já estava sendo monitorada, e era um comportamento que essa baleia estava tendo já há algum tempo. Enfim, não tinha nada de errado com ela. Era isso mesmo. Era uma espécie qualquer. Uma fase difícil da vida. Aí, eu vou falar desse caso já, Arthur. A gente tem esse vídeo aqui mostrar, inclusive, para você. Mas foram esses contatos que a gente teve, mas sempre muito longe, né? Nunca chegamos próximos, né? Tem um vídeo muito famoso de um amigo nosso, há 2 anos atrás, de uma baleia que estava também no porto com um comportamento estranho, e ele se aproximou demais da baleia para tentar ver. No que ele se aproximou da baleia, a baleia veio na direção dele, né? Porque outros barcos cercaram a baleia, aquele bando de louco, idiota, cercando, o barco veio para cima dele e alguém filmou a baleia indo para cima dele. No final parecia que ele era errado, quando na verdade ele estava lá. Naquele momento, na imagem, aparece ele no telefone, e ele estava no telefone comigo, e eu na outra linha no telefone falando com o GB... não lembro o nome do... Desculpa agora o pessoal lá do Instituto lá de Santos, para tentar entender o que estava acontecendo ali, né? Então, enfim, mas foi as situações que a gente tem com baleia. Aquele vídeo rolou bastante também na época. Mas eram baleias que estavam muito próximas da região de... a gente mostrou no vídeo semana passada, da baleia perto do stand-up. Aí tinha uma outra baleia que apareceu, não sei se foi no Guarujá, apareceu uma outra baleia, e aí teve no Guarujá também um filhote de baleia. A do stand-up o pessoal tá vendo aí, ó, tá na tela. Esse até vídeo... um colega fez um comentário meio... tosco, que eu falei assim, aí não é o lugar de baleia, mas não é o mar que não é lugar de baleia, é ser um lugar raso. Baleia vive no fundo do mar, baleia é um bagulho grande que fica no mar aberto, com profundidade. Que tem gente que fica aqui esperando a gente falar uma vírgula errada. Não, só tem que ficar... Coisa... É que eu falei tão natural, porque eu realmente, na minha mente, eu achei que não precisava explicar. Sim. Que no lugar da baleia não é na praia, né? É no fundo da água. Não, e muito próximo à costa, né? Esse ponto, pra quem não conhece ali, é São Vicente, colado lá dentro dos prédios. É lá assim, dentro, muito... é na praia. Mais um pouquinho, ela tava junto com o banhista. Próximo ali da... Não é que esse stand-up tá no... Você vê que tem uma lancha passando ali atrás, é um local tradicional de lancha ali. Dá pra ver mais ou menos a distância entre a galera ali na praia, ó. A gente sabe que isso aí é pouco. Então, e a praia, a areia tá logo à direita, né? Porque o mar faz... desculpa, a praia faz uma curva, né? Ela é meio côncava ali. e ela vai fechando e vai ficando próximo daqui à direita. Então tá realmente muito perto da praia essa baleia aí. Mas enfim, tentando concluir a live de hoje, eu acho que é importante a gente ter em mente que as baleias, mesmo as orcas, elas não são agressivas, então elas jamais vão atacar alguém pelo simples fato de atacar algum barco. Mas os metálicos atraem. E se a pessoa estiver nadando? Até por lei ela é obrigada a sair. Quando você vê que tem golfinho ou baleia próximo a você, você é obrigado a sair do mar. Mas se eu estou nadando, imagino, mas aí a baleia ataca? Não, então, a princípio não. A gente só infarta. Assim. A princípio, pelo que eles falaram, a gente não faz parte da cadeia alimentar das baleias. Ai, que bom, gente. E do tubarão faz, né? Droga. Do tubarão talvez faça. Ai, gente, se eu ver um bicho... Eu sou uma pessoa que eu gosto da água, mas eu tenho medo. Eu amo peixinho, acho coisa mais linda o peixinho, mas o peixinho assim, ó, o Nemo chega perto de mim, eu já começo a ter medo, semi-infarto. Vamos ver como é que foi o vídeo que ficou muito famoso essa semana, um dos que rodou muito, que é justamente comentaram, porque é um barco de pesca. Na live falaram desse barco hoje, até lamentaram que o pescador falou, foi preconceituoso. Baleofobia, ele teve baleofobia. Uma das pessoas da live fez esse comentário, é muito ruim. Eu concordo com a pessoa que, se ela tem certeza que o bicho é totalmente amistoso, ela acha estranho, ela acha chato alguém falar que o animal estava com um comportamento agressivo. Mas vamos nos colocar no lugar do pescador e vocês vão ver esse vídeo aí agora. Eles estavam em alto mar, sem visual da costa para lado nenhum, e a baleia acompanhou eles por 7 milhas. 7 milhas, são 12, 13 quilômetros a baleia acompanhando junto. E num determinado momento que ela passa por baixo, ela encosta no casco. Né? Eu acho claramente não teve nenhuma atitude realmente de a baleia tentar agredir o barco. Né? A gente imagina que se ela desse uma pancada naquele barco, ela rachava o barco no meio. Não precisava andar tanto tempo ali perseguindo. Mas é totalmente compreensível que o pescador tenha ficado assustado. Né, baleia é um bicho daquele tamanho, acompanhando ela o tempo todo ali, né? O cara ficou assustado e ele fez o comentário dele. Mas vamos assistir esse vídeo. E esse vídeo, a menos de 1 metro, passou do lado da lancha de pesca. Aí, ó, que legal, falou o Léo Marinheiro, a de Bombinhos. Nossa, menos de 1 metro Ui! Então esse vídeo mostra um pouco do acompanhamento. E depois mostra um biólogo falando um pouco, que ele também reclama do cara ter falado que ela é agressiva e tal, mas ele dá algumas explicações, né, entre um pouquinho de bobagem, que ele falou que a gente, bobagem, respeito a opinião dele, mas é que eu acho que dizer que o pescador falou demais de ser agressivo é muito fácil sentado no seu sofá falando de algo que você estuda, né? É que nem pegar o biólogo, para o biólogo, botar ele num baita mar bravo, que o pescador tá normal, e ele ficar assustado, assim, por que você falando do mar? O mar é normal, o pescador que está acostumado com o mar bravo, o biólogo não, né? Então, mas enfim, tem muita coisa legal no que ele falou, a gente vai assistir esses 2 vídeos, acompanhe. Tem 2 vídeos do pescador, que vocês vão ver, e na sequência um biólogo fazendo alguns comentários que podem agregar alguma coisa pra gente. E na volta a gente tem um vídeo instrutivo sobre como fazer o acompanhamento, como visualizar uma baleia. Posso pedir uma coisa antes? Pode, claro. Ó, estamos com 217 pessoas aqui no chat. Gente, você que ainda não curtiu, já deixa aquele like. Quantos lá, vai, gente, ó. Precisamos de like, like é bom, like é legal. Agora fica aí com a matéria. Acompanhe que é bem legal esse vídeo, vê o que o pescador passou, depois tem o biólogo explicando um pouquinho, e depois a gente tem ainda a explicação de como que a gente acompanha a baleia, como que se faz o avistamento de baleia. Acompanha aí. Ô, Jesus, olha aqui, rapaz, do lado da gente. Entendeu? Acelera, Celso, acelera isso aí, Celso. Acelera. Isso, acelera aí que senão vai dar ruim. Só Jesus mesmo. Meu pai amado. O negócio tá feio. Tá atacando a gente, cara. Ela voltou pra atacar a gente aí, ó. Tá vendo? Já tomei 2 remédios de pressão cedo, agora tem que tomar mais uns 4. Não passa nenhuma internet naquele lugar. Que dirá agulha. O bagulho tá doido. Entendeu? Aí, ó. Ó, ela querendo atacar a gente, ó. Acompanhando a gente, ó. Meu Deus do céu. Ela porrou o barco de novo. Deu outra porrada no barco de novo. Entendeu? Não é possível, é mesmo uma baleia. É, pessoal, tá brabo. Nós saímos fora da baleia. Você acredita que ela acompanhou a gente, cara? Na hora que a gente tava puxando o aparelho, a gente andou 7 milhas pra terra. Entendeu? Aí ela aqui do lado, aqui, ó. Olha só, tá acompanhando a gente. Vai, Celso, acelera aí. Ela, porra, ela tá com a gente de novo, cara. De novo. Meu Deus do céu. O negócio tá complicado. Atacou a gente de novo aqui. Só Jesus. Meu pai amado do céu. Ela tá vindo atrás da gente. Andou 7 milhas. Andou 7 milhas aí, ó. Tá acompanhando a gente, cara. Só Jesus. Parece que ela quer atacar. Atacou a gente, né? Acelera mais aí, Celso. Ela tá aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Meu pai amado. Só Jesus agora pra dar esse livramento pra gente. Tá doido? Nossa, de feio. E a gente pensando que ela tinha ido embora. Vai. Olha ela aqui do lado, aqui, ó. Olha só, tá acompanhando a gente. Vai, Celso. Acelera aí. Ela, porra, ela tacou a gente de novo, cara. Bom, gente, esse vídeo aqui viralizou de ontem pra hoje. Uma galera me marcou perguntando se realmente essa baleia queria virar o barco ali, né? Afundar o barco pra poder, sei lá, matar os pescadores. E, cara, no início, a primeira vez que eu vi o vídeo, eu achei que era outro animal, tá? Eu achei que era um outro cetáceo, tá? Um mamífero aquático também, que muita gente chama de baleia, mas não é uma baleia, que são as cachalotes. Por que que eu pensei nisso? Porque as cachalotes, sim, são animais que podem ser agressivos. Já foram vistos perseguindo barcos mesmo, tá? Tentando realmente atacar de alguma forma ali, sendo hostil. E elas até são símbolos lá daquela história da Moby Dick, né? Que é a história mais popular sobre baleias aí, que existe há muito tempo. Porém, essa não é uma cachalote, isso aqui é uma jubarte, tá? Uma baleia que nem se alimenta de animais grandes, realmente se alimenta de peixes pequenos e também crustáceos minúsculos, que são o zooplâncton, krill. Então, o principal motivo para esse animal aqui estar perseguindo o barco não é a hostilidade em si. Ela está perseguindo porque ela aprendeu de alguma forma que esses barcos sempre param próximos a cardumes de peixes pequenos, que elas podem se alimentar. Até porque esse animal aqui nem tem dente de verdade, tá, gente? Ela tem capilares. Os animais que têm dente de verdade e são cetáceos estão mais aparentados aos golfinhos, como as orcas e as cachalotes que eu falei. Então nem seria muito possível um animal desse aqui se alimentar de outro animal muito grande, principalmente como nós, né? E ela nem teria motivo para isso também, para virar o barco. Então realmente ela só estava ali acompanhando o barco para ver se ele ia parar num ponto bom de pesca para ela também se alimentar. Ou seja, o desespero do pescador ali foi à toa. Realmente, um animal muito grande perseguindo o barco pode até assustar. Mas se ele fosse um pouquinho racional, ele ia ver que não tinha risco nenhum desse animal atacar o barco. Bom, eu só critico esse negócio se ele fosse um pouquinho racional. Desculpa, racional, cada um tem que ser com a sua realidade. E o rapaz estava ali mandando o Celso acelerar. Acelera, Celso. Acelera, Celso. Acelera, Celso. Eu queria conversar com o Celso. É. Imagina se o Celso escuta um barulho assim, ó. É. Celso. O Celso ia ter que ir pra casa de máquina. Por isso que ninguém bota aquela marca de motor nesse barco. Provavelmente é MWM esse motor aí. Porque não tem esses pi. Porque se imagina se o Celso acelera, Celso. O Celso resolve acelerar e o pai pi. O Celso. Meu, que baleia esperta da bexiga! É. Ela já sabe que os caras vão pescar então, peixe. Hoje eles falaram, isso também, né? Eles falaram, o que eles comentaram é o seguinte: o legal da live que eu assisti hoje, eu vou ficar devendo o nome da moça que era que coordenava a live lá. Ela dizia o seguinte: está tendo um aumento a nossa geração e as últimas gerações não conviveram com a quantidade de baleias que tem no mar. Então hoje tem muito mais baleia no mar do que tinha uns anos atrás, que graças a Deus está voltando o equilíbrio, que se perdeu em outras épocas, e tem muito mais barco fazendo cruzeiro. Esses cruzeiros pequenos, né, até pela nossa situação do país e tal, está permitido a gente estar fazendo. Então esses encontros vão acontecer muito mais. O que eles diziam é, os homens vão ter que aprender a conviver com as baleias, e as baleias vão ter que aprender a conviver com os barcos. Então, pela lei da evolução da espécie, eles imaginam que... Mas o animal racional aqui é o ser humano, né? Mas as baleias são muito inteligentes. Tanto que ela consegue associar que aquele barco ali tem peixe perto. Às vezes eles vão limpando rede, jogando peixe que eles não querem para trás. Então a baleia associa isso. Ela já sabe que aquele barco está indo para o lugar que tem cardume. É capaz de... Ai, gente, eu ia falar uma besteira. Então, prefere não falar, né? A baleia é mais esperta do que certas pessoas que vão votar errado esse ano. Tem bastante gente. Mas o... Baleia não tira título? A gente fala de náutico aqui, Gabriele, vamos voltar pro foco. Então, assim, tirando a parte de chamar o pescador de irracional, eu achei legal esse vídeo dele, até a gente entender, inclusive, que a baleia não é uma agressiva, mas é inegável que se uma baleia dessa erra uma manobra e dá no meio de um casco de um barco daquele, o Celso ia ficar só com o manete na mão e ia tudo puxando. Coitado do Celso. O coitado do Celso. Mas eu acho o seguinte, a gente tem vários focos, né? Depois eu até quero dar uma lida aqui no... Ó, o pessoal falando bastante... bastante comentários, a gente vai dar uma olhada já, mas eu acho que existem situações muito diferentes. Uma é nos velejadores que estão fazendo travessias e vão passar por áreas onde se sabe que tem mais baleia ou que vão estar em qualquer lugar que existe o risco, fato. Outra é navios que talvez matem baleia sem nem perceber, pode acontecer. Mas você não precisava ter falado isso pra mim. Sim, mas são encontros do homem com a baleia, certo? E outras são as lanchas quando estiverem próximas, quando as baleias estiverem muito próximas das áreas costeiras. Então eu acho assim, na realidade de lancha... E os pescadores, né? Isso, os pescadores que também vão talvez junto com os velejadores que estão lá fora, né? Alto mar, né? Eu acho que ninguém tem uma solução pronta para isso e parece, né, pelo que eles falaram lá hoje, coisa muito legal, né? Que às vezes os ecochatos que não estão ligados nisso não entendem, mas existe uma questão de compensação ambiental hoje em dia para tudo que se faz. Então, quando uma empresa vai explorar um poço de petróleo, ela é obrigada a dedicar levers, milhões, para um investimento em estudos ambientais. E o que eles disseram lá é que existem muitos estudos ambientais hoje em dia no Brasil financiados por petrolíferas, por empresas grandes que estão explorando. Por exemplo, vai começar agora a fazer uma exploração de energia eólica, vão ter parques eólicos no mar. Isso também exige uma contrapartida de... Então, assim, eles disseram que gerou emprego para todo mundo da cadeia deles e eles estão estudando. E aí vem um lado bom, porque eles estão estudando um jeito não só de bloquear, porque se eles bloquearem o investimento, simplesmente acaba o investimento da petrolífera, acaba o trabalho deles. Eles estão sendo estimulados uma nova geração de biólogos, talvez até para contrapartida daqueles ecochatos que vieram numa época, era só barrar, bancados pelo dinheiro do crescimento econômico, eles estão sendo estimulados a estudar para achar alternativas de se viabilizar tudo. Então esse estudo para entender as baleias, para entender os golfinhos, para entender um milhão de coisas, que eles falam, por que eles estão fazendo isso tudo? Porque é um trabalho bacana, é um trabalho que vai permitir que uma petrolífera explore o petróleo do pré-sal, causando menos impacto para a natureza. Uhum. Às vezes vai se desenvolver um equipamento de ultrassom qualquer que consegue afastar as baleias dos barcos, que hoje tem um monte em estudo, eles disseram, mas nenhum ainda é efetivo. A hora que tiver, acabou o problema, os navios vão ter, as petroleiras vão ter, os veleiros vão ter, os barcos vão ter, e está resolvido o problema. Fica bom para todo mundo, até porque o ser humano faz parte do meio ambiente. Lógico, também, né? Faz parte do meio ambiente. Então, assim, a gente... Tem os dois lados, né? Tem os ecochatos que acham que tem que tirar o ser humano do planeta. Existem também os caras que só olham para os ecochatos e param tudo. E eu entendi vendo isso. E quer explorar isso. Tudo também. Eu acho que é importante ter o ecochato, é importante ter o louco. Porque talvez tenha sido bom ter tido os dois para hoje estar num caminho melhor. E eu entendi, né? Que hoje tem, assim. Eu assisti uma live com 4 ou 5 biólogos que estavam ali falando sobre convivência pacífica e crescimento das espécies. Uma das coisas que se fala muito é os veleiros vêm muito em silêncio. Né? E às vezes as baleias estão dormindo, como os golfinhos, elas dormem desligando metade do cérebro, e às vezes você pode pegar uma baleia sem ela nem ver, porque o veleiro vem em silêncio. Então o avistamento... Tá vendo como é bom se lanchear? Ao ter o avistamento da baleia, a primeira coisa que se recomenda para os velejadores é ligar os motores, mas não engatar, para que se tiver um impacto não. Então só ir ligado, né? Porque a vibração do motor... afasta. Agora, por exemplo, para as orcas recomenda-se desligar tudo que é eletrônico, tanto radar quanto sonda, que de alguma forma já chegou-se a um estudo que talvez aquilo atraia as orcas, a brincar com o veleiro. Não se sabe se ela vai atacar o veleiro porque tá brava ou porque tá... Os que estavam ali na live acham que é mais que é por brincadeira. Mas as sondas, sonares, radares, eles podem, podem emitir alguma onda. Eles disseram que é mais brincar, que as orcas são mais brincalhonas do que... Falam que a orca é bem perigosa, não é? Eles não disseram lá. Eles disseram o contrário. Aí teve um dia que eu botei no Google, fala que a orca é meio... Então, pode ser um sensacionalismo. A orca, ela vive de atacar outras espécies, mas o ser humano não está entre elas. Pelo que eles disseram ali, eu estava só me baseando numa live de 1h45 que eu fiquei assistindo hoje para poder falar com um pouquinho mais de propriedade aqui. Então, o que eles acham é isso. Então, a recomendação é liga motores e desliga todos os eletrônicos. Piloto automático, radar, tudo que gere sonda. Piloto automático que não gera sinal, né? Mas radar e sondas... Diz que é bom desligar, inclusive quem tem anticraca como o nosso aqui, é bom desligar. Não se tem um estudo se faz bem ou se faz mal, se atrai ou se espanta. Diz que fizeram em algum lugar, tinha uma criação de algumas ostras quaisquer lá, que criaram anticracas qualquer, não anticracas não, tipo o nosso sonda, mas que tirava uma espécie qualquer. E aí depois de um tempo começou a vir outra espécie que destruía a plantação. Aí foram descobrir que aquele sinal ultrassônico, não sei o que lá, ele afasta uma espécie, mas ele atrai a outra. Enfim, a recomendação é fazer barulho, de repente até acelerar o seu motor sem engatar, para ele dar mais vibração, gerar mais barulho, mas não engatar jamais. Para lancha talvez a mesma coisa, então se você estiver próximo de se estiver parado em algum lugar, a baleia vier na sua direção, liga os motores. Né, liga o motor, liga o gerador, mantém um certo barulho de vibração, porque aí ela vai te ver. E aí ela vai talvez interagir com você, mas dificilmente vai gerar um impacto. O que você tá rindo? É importante também chamar o Celso, se vê. O Danilo falou que assim, se você ver uma baleia, chama o Celso. Chama o Celso. Celso, acelera, Celso. Acelera, Celso, pelo amor de Deus, Celso. Eu queria conhecer o Celso. O Celso conseguiu acelerar? Então, de algum jeito ele deve ter chegado. A baleia estava rindo assim, ah, meu filho. A baleia vai, Celso. Quer tirar a corrida, Celso? Um racha, Celso. Não vai ganhar, não. Você viu que o casal náutico está aí? Beijo, Mi, beijo, Walter. Né? Denis falou assim, não sabia que o Paulo era tão baleiólogo assim. Baleiólogo, estudei, pô. Estudei para poder falar hoje, ver se a gente leva um pouquinho de informação. Mas foi muito legal essa live, eu até consegui fazer um contato com eles para participar aqui. A gente realmente, às vezes, tem esse bloqueio contra, né, esse tipo de... A gente acha que esse conteúdo vai ser sempre contra o ser humano, e eu terminei de ver a live bem feliz hoje, de ver que tem pessoas estudando, porque todos nós queremos um meio ambiente saudável, né? O problema é quando olham pra gente, parece que, olha só, a lancha é que... Em alguns momentos ainda falaram alguma coisa de que a lancha, mas realmente a lancha tem mais chance de causar algum impacto, porque a lancha vem no planeio, né? Assim como o navio que vem a 20 nós, tal. O navio geralmente ele gera uma vibração muito grande, acaba acordando, espantando, né? Seja quem for. Mas enfim... Achei legal. Ainda não falamos Starlink não, tá, Arthur? Vai ser a última coisa. Fica aí que a gente vai falar. É que tem muita gente também desinformada, né? Eu acho que entre o veleiro e a lancha, geralmente o velejador, eu acho que ele acaba se informando mais dos assuntos. Sim, sim. Ele precisa, eu acho, mais se informar, saber mais de navegação, saber mais, porque ele vai fazer uma travessia longa. Muitas vezes eles fazem aquela travessia daqui para Europa, África, sei lá, travessias longas, e ele precisa realmente ser um cara mais bem informado sobre tudo. Sim, meteorologia, ele tem que saber muito mais. Exato. O cara da lancha, às vezes ele não precisa, ele tá só aqui em Paraty, tá só em Angra, tá só perto do lugar dele, da cidade dele, ele não vai precisar de muita informação. E aí, ele não se especializa, ele não vai atrás. E aí, quando ele dá de cara com uma baleia, ele... O que que ele faz, né? Besteira. Faz merda. É. Então, aí, o que eu ia... É só se afastar, gente. Se afasta. É, não, e tem uma regra. A gente vai colocar, acho que já um vídeo dando a regra para visualizar. Mas o que eu ia comentar é... Eu realmente terminei essa live... Olha o Silvinho chegou aqui agora, Silvio Lucera. Fala, Silvinho. Eu terminei essa live... Ah, o Marcos Zena também está com a gente aqui. Fala, Marcos, lá da NX. Eu terminei essa live entendendo o seguinte. Deveriam os institutos todos, talvez as empresas que fazem os investimentos em ecologia, preparar... Ah, Silvinho está aí. Eu acabei de comentar. Ah, é? Preparar brigadas, tipo uma brigada de incêndio civil, que o cara é obrigado a preparar na empresa dele, deviam ter brigadas preparadas para esse acompanhamento em locais de alto trânsito de embarcação. Então a região de Balneário Camboriú, Itapema, Porto Belo, vamos pensar as que são mais aqui, toda a Baía de Angra, Santos, Ilhabela, Guarujá, Ubatuba, regiões que tem muito trânsito de embarcação, na minha opinião, deveriam ter um estímulo para que esses órgãos estivessem mais equipados. Porque é diferente um ou outro velejador navegando no mar, esse cara tem que estar preparado, treinado, ele tem que ter esse conhecimento. Como você falou, o cara da lancha não tem. Então era muito importante que essas... precisa ter, né? Era muito importante, por isso também, que as regiões tivessem institutos preparados para agir. No primeiro momento que alguém avistasse uma baleia, que uma embarcação saísse e fosse monitorar essa baleia até a hora que ela tivesse a X milhas de distância, onde não fosse mais ter o trânsito de lanchas. Uhum. Né? Ou não acontecer, como a gente viu há uns anos atrás, da baleia entrar no porto e aí parou o porto. Gerou milhões, mas milhões altos de prejuízo por um dia inteiro do porto fechado. Imagino que não causa de transtorno. Né? Nenhum navio entra, nenhum navio sai do porto porque tem uma baleia navegando no canal. Então talvez só o que se economizaria nisso tudo, se tivesse um investimento nesse sentido... E evitaria problemas também, evitaria, sei lá, colisões. Sim, evitaria que esses barcos agissem, né, errado e tal. Então eu acho que era muito importante que esses institutos todos que fazem esses estudos entendessem que não precisa ficar determinando, ah, o cara da vela ele é bonzinho porque ele estuda, ele sabe, o cara da lancha é um animal que só quer se divertir. Não, cada lancha ele está num lugar, tem uns animais, mas o cara da lancha ele está num lugar onde tem um fluxo grande de embarcações. Então eu acho que os institutos, órgãos, IBAMAs, Chico Mendes, sei lá como é que chama todos esses, cada hora muda essas coisas aí de controles ambientais, eles deviam estimular que de alguma forma tivessem institutos, órgãos, seja o que for, com estrutura para dar esse suporte. Apareceu em São Vicente uma baleia. Cara, em 15 minutos tinha que ter uma lancha lá, acompanhando ela, de perto, de longe, afastando os outros, instruindo com rádio, sinalização. Ó, aqui tem uma baleia vindo, sai, ninguém na área. Rádio, instruir, todo mundo sai, sabe? Jet skis, pra lá e pra cá, tira todo mundo. Apareceu na entrada do canal do Porto Santos, tira. Entrou aqui na Baía de Ilha Grande, ou em Paraty. Tem que estar logo um barco desses cuidando. Porque você querer que essa informação seja perfeita na mente de 300 lanchas que saem do Guarujá passar um fim de semana na Enseada, não vai acontecer. Infelizmente não vai acontecer. Triste, porque a gente sabe que não seria uma coisa fácil de se fazer. Só que também não é algo impossível. E infelizmente a gente tem esses órgãos, etc, etc e tal, eles acabam tendo mais gente para atrapalhar lá dentro do que para resolver de fato problemas, né? Quando é público, sim, mas pelo que eu entendi hoje, tem muita empresa grande de por exemplo, vai se explorar uma nova parte do Porto Santos. Uma das contrapartidas pode ser ter um instituto para fazer isso. Então empresa... mas quem que vai obrigá-los a fazer isso? Então, governamentalmente se estabelece leis de concessão para quem for explorar o petróleo. Exatamente. Então, vem do governo? Sim. O problema é que tudo que vem do governo... Não. Já está acontecendo dessa forma, porque aí o dinheiro não passa pelo governo. O dinheiro não passa para o governo. Não é dinheiro, não é dinheiro, é lei. O governo só vai colocar na regra para licitação daquela exploração, seja ela qual for, que aquela empresa é obrigada a manter um estudo ambiental, a manter isso, aquilo, aquilo. É isso que o governo vai fazer. E aí, para aquela empresa poder explorar a energia eólica naquela região, ela vai ser obrigada a ter um instituto qualquer que tenha um barco sempre de apoio. Pronto. Então isso não é algo que vai acontecer, é algo que já está acontecendo. Está acontecendo, mas eu não sei, por exemplo, se existe, se o Porto Santos... A gerência do Porto Santos, o que custaria para a gerência do Porto Santos ter uma equipe dessa em tempo integral cuidando disso? As próprias empresas de logística ali, então, as empresas grandes, isso que eu estou falando, mas todas as empresas elas pagam para o Porto. Então o Porto, que é o centralizador, teria que ter, vamos começar um novo porto em algum lugar, ou a margem direita do Porto Santos, lá no fundo, vai começar a ser explorada. Quem vai explorar? Então, para poder explorar, ser obrigado a sustentar uma organização não governamental que faça esse trabalho. O problema é que quando vira governamental que aí... E o problema é quando a ONG, vai todo lugar, menos para onde é quando interessa. A ONG recebe dinheiro público também, aí é um problema. No que eu entendi aí, não é. As empresas de petrolíferas lá do Paraná, elas foram obrigadas, que era aquele pessoal do Paraná, da Live era Paraná, né? Então elas foram obrigadas a contratar para fazer esses estudos. Então aí funciona, porque é um dinheiro... Vou parar o meu microfone, está com o teu aí? Desse time, olha. Agora acho que voltou. Então aí é uma empresa privada, com um capital privado, que vai estimular um retorno que vai dar vantagem para o meio ambiente. Bom, então acho privado, que é um caminho. Funciona. Acho que é um caminho, e quem sabe isso não aconteça mais. Porque eu enxergo assim, os pontos de muito trânsito de lancha, não adianta querer que o cara da lancha vá fazer X, Y, porque não vai fazer. Bom, a gente já passou muito tempo aqui, eu ainda tenho o vídeo do avistamento, que era isso que a gente deveria saber quando a gente encontra baleia no mar. Então presta atenção nessas regras, você que tem barco, você que tem lancha principalmente, que a gente não está... É uma baleia, quer conseguir acompanhar, dá para acompanhar, pode acompanhar, existem regras para isso, tem uma lei para isso. Ah, quero sobrevoar de drone? Pode, tem uma altura limite para isso. Mas enfim, acompanha que é muito legal esse vídeo, vamos assistir ele. Atenção, navegantes, as baleias chegaram. É permitido observar baleias e golfinhos. A gente sabe que a curiosidade e a vontade de ver são grandes. Mas para a sua segurança e para a segurança desses incríveis mamíferos, é necessário seguir algumas regras bem simples. Mantenha livre a rota de navegação da baleia, jamais as persiga. Drones são permitidos acima de 100 metros. Ao se aproximar de uma baleia, tenha prudência, mantenha a velocidade máxima de 5 nós. A embarcação deve manter distância mínima de 100 metros, paralela ao animal ou grupo. Ao se posicionar, deixe o motor em neutro, não desligue. São permitidos até 2 barcos simultaneamente. O tempo máximo permitido com cada baleia é de 30 minutos. Só engate o motor quando ver a baleia a pelo menos 50 metros e siga na direção oposta. Se já houver 2 barcos com a baleia, aguarde a pelo menos 300 metros de distância. Cuidado para não provocar o encalhe da baleia. Sempre se posicione do lado da praia ou costeira para a baleia ter área de escape. De maneira alguma, separe os animais do grupo. Evite ruídos altos. Nenhum tipo de objeto deve ser jogado na água. É proibido mergulhar com os cetáceos. Realização Prefeitura de Ilhabela. Apoio Projeto Baleia à Vista. Gente, vocês viram como é simples? Não é nada de outro mundo, né? Parece que, nossa, eu tenho que sair do mundo. Não. É relativamente simples, relativamente fácil de a gente conseguir acompanhar, de a gente conseguir visualizar. É só seguir basicamente 100 metros, basicamente não ficar muito tempo com ela. Se tiverem outros barcos querendo acompanhar mais de 100 metros, fica um pouco, sai, pô, até meia hora é muito tempo. Se tiver mais barco querendo ver, larga de ser egoísta, fica um pouco, faz suas fotos, sai. Fundamental, fica entre ela e a praia sempre. E você pode estar salvando a vida da baleia, né? Você vai sempre ajudar ela. Pra ela não se assustar e não ir pra praia, né? Não sair. Se ela começar a fazer movimentos, virar muito, afasta, espera ela tomar uma direção, aí você volta pra ver, mantendo sempre distância. Enfim. Pô, achei básico, assim, achei até... Muito bom esse vídeo, achei. Bom, parece, né? Aqueles vídeos de avião, sabe? Você tire e espere, coloque primeiro em você instrutivo. E depois no seu passageiro, sabe? Eu achei top. Eu acho que a gente tem que postar no Instagram, inclusive. Podemos postar lá, dar parabéns para quem fez. Prefeitura de Ilhabela, junto com o Instituto ali, que eu acabei de ver o nome e esqueci. Eu acho, inclusive, que a gente pode fazer o seguinte. A gente tem que ir pro nosso intervalinho comercial. Vamos passar o vídeo mais uma vez? Vamos. A gente emenda ele no intervalinho, vocês assistem o vídeo e fica aí, acompanha os nossos apoiadores, que eu acho que é importante. Você assistiu, ficou na dúvida exatamente, não é difícil, gente. É fácil a gente poder encontrar uma baleia, fazer uma foto. Acidentes, né? Quero voar com o drone, pô, voa alto. Vai lá. Vai dar um rasante na baleia, né? Pelo amor de Deus, né? Não vai lá causar. Fazer merda. Então aqui, ó, Projeto Baleia à Vista, né? Prefeitura de Ilhabela e Projeto Baleia à Vista. Dá os parabéns para esse pessoal que produziu esse vídeo, muito bacana. Muito bom. Acompanha esse aí. E ó, deixar um abraço pro Renan da Usina do Jet. Renan, semana que vem a gente vai estar junto lá. Vou te explorar um pouco, hein? Vou tentar aprender um pouco contigo semana que vem. Se prepara. Valeu, Renan, um abraço. Fique de novo então com o vídeo do avistamento, como é que a gente faz o avistamento. E depois fica com os nossos parceiros comerciais aí, dá esse apoio, é muito importante pra gente também. Aproveita aí que a gente já volta. Atenção, navegantes, as baleias chegaram. É permitido observar baleias e golfinhos. A gente sabe que a curiosidade e a vontade de ver são grandes. Mas para a sua segurança e para a segurança desses incríveis mamíferos, é necessário seguir algumas regras bem simples. Mantenha livre a rota de navegação da baleia. Jamais as persiga. Drones são permitidos acima de 100 metros. Ao se aproximar de uma baleia, tenha prudência. Mantenha a velocidade máxima de 5 nós. A embarcação deve manter distância mínima de 100 metros, paralela ao animal ou grupo. Ao se posicionar, deixe o motor em neutro. Não desligue. São permitidos até 2 barcos simultaneamente. O tempo máximo permitido com cada baleia é de 30 minutos. Só engate o motor quando ver a baleia a pelo menos 50 metros e siga na direção oposta. Se já houver 2 barcos com a baleia, aguarde a pelo menos 300 metros de distância. Cuidado para não provocar o encalhe da baleia. Sempre se posicione do lado da praia ou costeira para a baleia ter área de escape. De maneira alguma, separe os animais do grupo. Evite ruídos altos. Nenhum tipo de objeto deve ser jogado na água. É proibido mergulhar com os cetáceos. Realização: Prefeitura de Ilhabela. Apoio: Projeto Baleia à Vista. Para você que quer comprar ou vender sua embarcação com total conforto, segurança e confiança, a AC Broker está há mais de 10 anos no mercado náutico, sempre com o melhor para você. Sediada na Porto Marina Astúrias, o maior polo de comercialização de embarcações do litoral paulista, a AC Broker conta com uma condição toda especial para você deixar seu barco para venda num ambiente diferenciado que propicia sempre um clima favorável a negociações. Como operador da AC Broker, o Marcelo Branchini, além da guarda da embarcação com preço diferenciado, cuida de todo o serviço de marinharia para o seu barco estar sempre pronto para ser visitado pelo eventual comprador. E para você que quer comprar, a certeza de estar adquirindo um produto de acordo com o que lhe foi apresentado. E para você que quer renovar a cara do seu barco sem fazer uma obra complicada e demorada, fale com a Unique Visual. Eles trabalham com todo tipo de adesivagem que vai dar um up no visual da sua embarcação. Veja alguns trabalhos desenvolvidos e perceba como o adesivo consegue modernizar barcos mais antigos e personalizar os barcos mais novos. Eles também adesivam a parte interna do seu barco, transformando os ambientes completamente, trazendo muito mais harmonia e conforto para sua família. Veja o resultado da cozinha dessa Runner 380. Antes, completamente branca, coberta de fibra, ganhou vida com todos esses revestimentos de adesivo. O linho na parede, as pastilhas, o mármore, o amadeirado e até o aço escovado da geladeira. Entre em contato diretamente com o Pedrinho nesse número que vocês estão vendo na tela e faça o seu orçamento. Estamos de volta. Estava aqui dando uma olhada geral nas novas velocidades, porque a coisa não é simples, né? Não é a mesma velocidade padrão para tudo, né? A cada ponto vai ser uma velocidade diferente, com um número diferente, né? É mais ou menos isso, sim, que eu estou conferindo aqui agora para a gente não ter erro. Deixa eu achar qual que era a figura 5 aqui. Basicamente, o que, que a gente tem para falar para vocês? Novas velocidades. Capitania dos Portos dividiu a Baía de Angra em alguns pedaços. E o que, que ela fez? Na minha visão, isso vai muito de opinião, cada um tem a sua opinião. Na minha opinião, não está ruim o que aconteceu. As áreas que são próximas das costas, das encostas e das ilhas onde costuma ter bastante barco, estão com velocidades regulamentadas mais baixas. E aí vai variar de 8 nós, de 10 nós, de 5 nós. Eu até corro o risco de errar alguma aqui, já vou dizer para você que é capaz de acontecer, porque eu não vou ler a lei inteira aqui para você, fica a sugestão para você procurar lá. Mas é muito fácil entender E é muito fácil para o navegador que conhece a região entender os limites das navegações restritas, e isso a gente tem um mapa para mostrar para você. Antes disso, o mapa, o mais fácil de tudo, na verdade, é Paraty. Deixa eu achar aqui a de Paraty, que eu coloquei na tela. Deixa eu ver se isso aqui. Portaria de parte de Paraty. Essa é a Paraty que está na tela para vocês. Opa, besteira aqui. O que eu fiz? Ah, tá. Pera aí. Aqui. Aqui. Isso. Paraty. Agora deixa eu ampliar, poder ler junto com vocês. Procedimento para tráfego e para permanência no porto de Paraty. Então Paraty está um pouco mais fácil, um pouco mais simples da gente falar a respeito. Na Baía de Paraty, a velocidade máxima da entrada e saída estabelecida no canal de acesso ao caixa-turismo está alterada da seguinte maneira. Basicamente já existia uma portaria, a portaria mudou em qual sentido? Falava-se muito aqui da Ilha do Mantimento, mas a portaria falava na Ilha do Cachorro, que é uma ilha mais para dentro, como início da área de velocidade restrita. Então agora tem duas mudanças, tem essa aqui da velocidade restrita a partir da Ilha do Mantimento. Então você que vem entrando na Baía de Paraty, é a primeira ilha lá de fora, uma ilha comprida, logo onde tem umas casas do lado esquerdo, um monte de barco ancorado. Já era moralmente aconselhável tirar a máquina ali. Agora tem uma velocidade estabelecida de 10 nós para o período diurno, e aí vem 5 nós para o período noturno. Conversei com alguns amigos aqui, ninguém lembrava de existir essa velocidade reduzida para 5 nós para o período noturno. Não consegui, acabei não achando a portaria anterior para verificar se ela realmente existia ou não. Mas ninguém lembrou dessa existência de uma redução para a noite em relação ao dia. Ali a letra B diz, a partir da Ilha da Bexiga até o cais de turismo e o canal de acesso para as marinas. A Ilha da Bexiga, gente, é aquela ilha que fica praticamente em frente à Praia dos Vagabundos, onde tem aquele monte de veleiro que o pessoal mora ali. Naquele ponto, a velocidade máxima permitida é de 3 nós, devendo ser esse canal considerado como via de tráfego, sendo proibido o fundeio, permitido no quadrante fim, enfim, aí tem que procurar a área lá, e as manobras bruscas de embarcação. O que eles querem dizer com isso aí? Passou a Ilha da Bexiga até a sua marina, até a sua ancoragem, você não pode ancorar no meio do caminho, é óbvio que é um canal de navegação, isso parece meio óbvio, e você não pode fazer manobras bruscas, importante, porque é realmente um trecho que vai afunilando e vai tendo muito barco em volta. Agora aí eu acho que assim, 3 nós é uma velocidade estabelecida para ser impossível qualquer barco fazer onda, mas com certeza os velejadores que são, por exemplo, os que mais são interessados em que a velocidade seja cumprida, não vão estar a 3 nós, porque o veleiro a 5, 6, 7, 8 nós não faz onda. Então aí eu duvido que algum velejador vá... parou meu áudio de novo, se conferir. Eu acho que é problema do seu fone. Ele volta... Não, aqui não para. Não chega a parar aí? Tá. Então, pra mim voltou também já. Eu duvido que até algum veleiro chegue a andar a 3 nós nessa área, porque não precisa. Talvez sua lancha também não precise. Então, o que é mais importante, né? E a Marinha não tem um radar para ver se está a 3, a 4 ou a 5 nós. O mais importante é você não fazer onda. Se você passar a 5 nós sem fazer nada de onda, que é basicamente o que os veleiros vão passar ali, ninguém vai reclamar de você não estar a 3 nós. Mas tem barco que a 5 nós faz muita onda. Tem barco que a 4 nós faz onda. Talvez a 3 já não faça. Então, isso é o fundamental. Da Bexiga até as marinas. É que a galera acha, às vezes, que indo numa velocidade X mais baixa do que quando ela tá, né, voando, ela acha que não tá fazendo onda, não, mas é onda, pior, né? Ainda, né? Ela tá ali bem... Às vezes sim, às vezes teu barco continua devagar, mas ele tá empopado, tá fazendo uma onda gigantesca, né? A velocidade máxima dentro do saco da Tarituba, parte interna da Ilha do Araújo, saco de Paratimirim, saco da Velha, Ilha da Cutia, Cunhu, saco do Mamanguá, é de 10 nós. Cotia com O, curioso, porque na carta náutica diz Cotia com O, né? Eu sempre fiquei nessa situação, ó, se der no Google, diz Cotia com U, mas a carta náutica sempre diz com O. Então eu sempre falei com O, mas agora aqui a portaria veio Cotia. 10 nós. Aí eu já acho até errado, para te falar a verdade. Porque se um barco, se uma lancha grande passar 10 nós, né, da Cotia, vai fazer uma onda desgraçada. Vai mesmo. Se passar, né, na área dentro da Ilha do Araújo, vai fazer também bastante onda. mesmo com a velocidade após a Ilha da Bexiga até o Mantimento. Isso aqui é muito importante, ó, porque as pessoas, a gente acha que é só o bom senso, mas a lei determina, ó, mesmo com a velocidade após a Ilha da Bexiga ao Mantimento ser permitida 10 nós e após a critério, ou seja, mesmo tendo a velocidade de uma ilha a outra sendo de 10 nós e mesmo sendo depois do Mantimento a velocidade a critério de cada um, solicita-se aos navegantes da Baía de Paraty prudência em relação à velocidade, principalmente ao passar próximos a embarcações menores, locais de concentração de embarcações de transporte de passageiros, turismo náutico, travessias, sendo recomendada a velocidade para 3 nós, a fim, evitar transtornos ou acidentes e fatos da navegação, sendo essas embarcações passíveis de notificação por causar perigo à navegação e salvaguarda da vida humana no mar. A última letra ali é importante, mas eu acho que a gente tem que salientar muito isso aqui. Ou seja, lancheiro, dá uma segurada. Segura, porque assim, saiu da área de restrição, ainda assim você é obrigado a diminuir quando passar próximo de embarcações. Não, você ainda é obrigado a respeitar as outras pessoas, exatamente, né? Exatamente, mas o respeito deve estar acima de tudo, né? Às vezes a pessoa fala, ah, mas aqui eu posso andar porque a lei me permite. Não, tá aí claro que a lei não te permite andar próximo a áreas que tem embarcações de turismo, barcos ancorados, passar próximo de embarcações menores, você é obrigado a diminuir, e eles reduzem até 3 nós, quer dizer, é muito claro isso, mesmo naquela área entre a Ilha da Bexiga e a Ilha do Mantimento, se você tiver embarcações por ali, você é obrigado a diminuir de 10 nós. Aí vem uma outra questão que é curiosa aqui, que é nas praias e ilhas da jurisdição de Paraty, as embarcações com propulsão a motor não podem fundear a menos de 40 metros da linha base do espelho d'água. 40 metros. Essa informação ela está na portaria aqui, mas quem regula isso é a prefeitura. A lei orgânica de cada município é que determina a distância de ancoragem. Existe na norma uma coisa clássica para navegação a partir de 200 metros da linha d'água. Então você não pode ficar navegando a menos de 200 metros da linha d'água. Navegando. Agora, a ancoragem, a distância que você porta a linha d'água, quem regula é a prefeitura. Até porque é a prefeitura que vai dar o alvará para a marina funcionar, para uma rampa funcionar de marina, para um travel lift funcionar. E é óbvio que para essa marina funcionar, o barco vai ter que ancorar no pier, que vai estar a menos de 200 metros, vai ter que chegar na rampa a menos de 200 metros. Então é a prefeitura que estabelece essas distâncias. E aqui em Paraty, até por praticamente não ter onda, a distância é 40 metros, que eu acho muito razoável. Sobra uma área boa para o banhista e dá para você, com a lancha, ficar numa distância boa da praia sem causar nenhum tipo de transtorno ao banhista, nem a mais nenhuma outra lancha, enfim. Acho que tá bem razoável a forma como está aqui de Paraty. Teve algum comentário no chat aí que a gente vale a pena comentar ou não? O Danilo falou assim, Paulo, qual o valor da multa? A mão da marinha pesada? Faça um exemplo. Ah, é muito difícil isso. Existe uma norma só para tratar de multas, eu não lembro se ela é a 9 ou se ela é a 11, e ela tem muita variação. As multas elas são divididas por categorias, categoria A, B, C e D, independente do que é o... Então, tipo, excesso de velocidade, dentro dessa velocidade tem categoria A, B, C e D. E vai variar, tipo, de R$50 a R$2.000, sabe? A variação é muito grande e ela é arbitrada de acordo com o que for avaliado que aconteceu em cada região, então, em cada ocorrência. Então, é muito difícil você ter essa determinação de qual é a multa, o valor, seja qual for. Poucas coisas nessa norma de multa tem valor pré-determinado. A grande maioria... é interpretativa e vai ser arbitrada de acordo com a ocorrência. Então, na parte de Paraty é relativamente simples. Eu quero começar ali, ó, aqui agora, mostrar o mapa aqui de Angra e ir lendo, porque se eu não for lendo, eu não vou de maneira nenhuma conseguir acertar. Acesso nos canais de acesso, geografia, onde está. Então, acho que está mais fácil do que eu pensava. Preciso achar aqui agora onde é que está a imagem de Angra. Não é esse, não é esse, não é velocidade. Angra, é isso aí, ó. Isso aí. Essa é uma carta náutica. Nessa, uma coisa muito boa aqui dessa portaria, Rio de Janeiro sempre teve essa situação, eles fazem mapa, né, em muitos momentos de outras regiões, né, dizia-se da ponta sul da ilha tal, ao avistar a ilha Y e vai até a ponta W da ilha. E você ficava perdido. A Capitania do Rio de Janeiro sempre fez mapa, desde as primeiras que eu lembro de ter visto ali, para saber onde era a área de navegação 1, a área de navegação 2, sempre teve mapa na Capitania do Rio de Janeiro. E aqui eles têm um mapa também de toda a Baía de Angra dos Reis, vocês estão vendo aí. Eu vou tentar fazer aqui para vocês, vamos ver se a gente consegue umas marcações. Então nós temos toda essa área que eu vou marcar aqui, ó, em verde aqui à esquerda, ó, toda essa área que eu estou rabiscando aqui em verde. Vamos ver se ela vai aparecer direitinho para vocês aí. Enfim, toda a área da esquerda, vai, é a Baía de Cunhambebe. Vocês estão vendo, toda essa área está sendo marcada, né? É a Baía de Cunhambebe. O que que nós temos aqui? Frade está nesse primeiro ponto. Aqui nós temos o... Não, eu não sei se é exatamente o... É sim, ali é o Frade. Aqui nós temos o Bracuí, que eu risquei agora a entrada do Bracuí. E aqui nós temos a ilha de Cunhambebe Grande. Eu circulei por último aí. Então, toda essa área interna aí, velocidade limitada em 8 nós. Vocês veem como é confuso, né? Paraty você tem 3 nós e tem 10 nós. Em Angra, todas as áreas internas são limitadas a 8 nós. Então, essa área que vocês estão vendo aí à esquerda, toda a Baía de Cunhambebe. Sinceramente, acho bem razoável, porque você está saindo do Frade... Você está saindo de casas, está saindo de outros condomínios, está saindo do Bracuí, está saindo de várias outras áreas. Então, fundamental você manter uma velocidade razoável. 8 nós é uma velocidade que eu acho que, por mais que o barco esteja rápido, ainda é seguro e dificilmente alguém vai fazer onda nesse pedaço. Aqui nós temos agora um outro trecho que esse é mais complicado, ó, que eu estou circulando aqui agora. Ó. Esse é mais complicado. Esse é o meio ali... entre as ilhas Itanhangá, Paquetá e a outra ilha de cima que eu vou esquecer o nome. Da famosa ilha do Luciano Huck, que depois foi pro Joesley. Deixa eu ver se eu acho o nome dela ali. Ah, Ilha das Palmeiras, é isso aí, Ilha das Palmeiras. Esse meio todo aí, ele é muito caminho para muita embarcação que sai daqui assim, que é o Frade, ó. Daqui assim, que é o Frade, e vai para o lado do Dentista, que é um pouquinho para cá. Então, ela, ou para o Dentista não, na verdade, os que vão passar entre a ilha, entre a Jipó e o Continente. Esse caminho que vocês estão vendo na tela, esse risco, é o caminho de muito barco que sai do Frade e vai para o lado Botinas, vai para Ilha Grande, passam nesse meio aí. E se a gente for lembrar, bem virado para o meio você tem... Deixa eu tentar colocar em outra cor aqui. Vamos tentar um roxo, vai. Você tem aqui a ilha de Paquetá e aqui a ilha de Cunhambebe. 2 pontos que param muitas embarcações. E o pessoal passa acelerado aí no meio como se nada fosse. É muito movimento de barco. Barcos grandes não tiram a mão. Esse outro lado aqui, ó, ele nunca foi muito utilizado porque era a casa do Luciano Huck, depois da casa do Joesley, eles sempre mantiveram uma segurança ali, tinha boia para quanto é lado, para ninguém chegar, então acabou sempre se mantendo mais gente para Paquetá e Itanhangá, que são infinitamente mais bonitas. Deixa eu tirar esse monte de risco aí para vocês entenderem. Olha o Silvio Rota chegando, isso é hora, Silvio Rota. Tanta coisa boa que a gente já falou. Hein, Silvio? Falta de consideração, né? Mas enfim, então esse primeiro ponto que a gente mostrou aqui da esquerda, só para ficar claro, falamos desse aqui e falamos desse aqui. 2 pontos com área com velocidade limitada a 8 nós. E a portaria sempre fala assim, exceto nos canais de acesso cartografados, onde a velocidade máxima é permitida de 3 nós. O que quer dizer isso? No canal de acesso ao Frade, o canal de acesso ao Bracuí, canal de acesso a qualquer outro que tenha por aí, a velocidade é 3 nós. Então... para todas essas regiões que vocês estão vendo, o descritivo é o mesmo. Eu vou até conferindo aqui se tem algum que seja diferente, mas os 2 que a gente já falou é exatamente isso. É exatamente a mesma velocidade, 8 nós limitada, e três nós aonde está cartografado. Toda essa área agora que a gente vai marcar aqui para dentro, ó, aqui é a Enseada de Itapema, essa aqui é a Ilha de Caeirinhas, aqui está o Yacht Club do Rio de Janeiro e aqui está o outro Green Coast, um condomínio bem bacana. Aqui nós temos o condomínio Porto Marisco, nesse canto nós temos o condomínio Itapema, condomínio Caieiras, tudo que está sendo marcado aqui tem muita embarcação que sai daqui. Esses pontos roxos todos que eu marquei, muita embarcação e muito marinas e yacht clubs e tal. Então toda essa região, agora esse meio aqui, ó, vou fazer um tracinho aqui agora. Esse meio aqui, quando você navega, óbvio, até antes de cruzar aqui a linha, deixa eu parar antes. Quando você navega por aqui, a impressão que dá é que você está longe de tudo e que já poderia acelerar. Repara que a portaria determina até onde está terminado aí, ó, até esse ponto. Deixa eu marcar ele aqui mais em amarelo, vai. Até esse ponto aqui assim, ó, velocidade limitada. Então para cima desse risco amarelo, tudo limitado a 8 nós, exceto 3 nós nas regiões onde você for ter cartografado marina. Então quais são as regiões cartografadas de excesso de marina? Aqui no Green Coast, aqui no Yacht Club de Angra, aqui no Itapema e Porto Marisco e aqui toda nessa parte de trás da Caieiras é tudo 3 nós, o resto é 8 nós. Eu acho sinceramente que é bem razoável, né? Eu acho que é possível você manter a velocidade nesses pontos, na faixa de 8 nós, você está próximo de tudo. E aí depois, chegou aqui nessa, você vai sair ali desse canal todo. Passou aqui onde está ficando verde, ó, aí você está liberado para andar na velocidade a seu critério. Você vê que até assim a gente tem vários lugares próximos a ilhas, ó, Ilha Comprida, que foi a última ilha de Caras lá do nosso amigo, toda a velocidade liberada, que até não deveria ser, talvez tenha alguma limitação bem próxima ao porto dele. Mas aqui à direita, para a gente terminar as áreas de limitação ali da região de Angra, deixa eu voltar ali para o roxo que aparece bem, todo esse ponto aqui, o fundo da Baía da Ribeira, ó. O fundo da Baía da Ribeira, aqui onde nós estamos agora, aquele lugar que a gente ficou uma vez, 12 de outubro, que a gente veio para cá navegando, ficamos por ali. E essa outra enseadinha aqui é onde tem um hotel aqui no fundo, não lembro agora o nome do hotel. Mas enfim, também é uma área bem limitada. Essa é a região que está sendo regulamentada agora com velocidade de 8 nós, tá? Então lembrando, 8 nós em tudo isso que está aqui, tudo isso que está aqui, tudo isso que está aqui e esse meio aqui das ilhas. 8 nós, aí esse caminho também. Ó. Mas você vê, esse último caminho que eu risquei, deixa eu apagar tudo. Esse caminho aqui assim, ó, ele é muito fácil. Se você quiser andar mais rápido, você resolveu o problema, né? Você pega aqui e vem por onde está o verde, ó. Você vai passar por fora. Por que está sendo feito dessa forma? Porque ali onde está o roxo, você tem ilhas que dão frente para o outro lado, você tem áreas abrigadas, então você evita até de chegar a ondulação na costeira se você for por esse meio onde está marcado em verde aí. Quer dizer, acho, né, se alguém tiver opinião contrária a essa aí no chat, pode até falar, mas eu acho que está bem razoável essa situação aí na Baía de Angra dos Reis. E para terminar esse assunto da portaria, nova portaria de Angra, a gente tem aqui um artigozinho aqui que foi bem curioso, bem controverso, bem difícil de entender, que eu fiquei guardando, falei com alguns amigos, inclusive, para a gente tentar interpretar, e eles ficaram de tentar buscar uma informação correta lá na capitania, para a gente entender qual foi a razão dessa legislação, né? Permanência de embarcações próximas à praia. Quando essa informação chegou, a gente achou que eles estavam querendo fazer uma regulamentação com uma coisa que na prática já existe, que é a permanência daqueles barcos, por exemplo, na Praia do Dentista, que estão colados na areia ali, e a marinha está lá fiscalizando, sabe que eles estão errados, mas nunca se tira. O que a gente pensou? Devem estar regulamentando de uma forma que a partir de agora vai ter uma lei, uma regra que permita que se fique, mas que não seja nada... ninguém esteja descumprindo, né? Só que a gente começa a ler a lei aqui e fica meio sem entender, uma dúvida. Em virtude das características das enseadas localizadas na área de jurisdição de Angra dos Reis, excepcionalmente, as embarcações que permanecerem guarnecidas pelo seu tripulante ou com a mesma sendo mantida em seu visual, desde que seja guarnecida em até 5 minutos quando necessário ou solicitado pelas autoridades fiscalizadoras, estão autorizados a fundear a partir de 100 metros da linha da arrebentação das ondas ou, no caso, rios onde se inicia o espelho d'água. Vamos tentar entender pedaço por pedaço isso que está escrito aí. Excepcionalmente, embarcações que permanecerem guarnecidas pelo seu tripulante. Então vamos colocar aqui as embarcações que tem o marinheiro dentro ou o proprietário dentro, ou que o marinheiro está no seu visual em condições de chegar a ela em 5 minutos, quando solicitado ou quando necessário. É uma situação meio estranha, né? Alguém solicitar que você tenha no seu barco há 5 minutos, mas é compreensível, né? Quando você está abrindo uma excepcionalidade, deixar a embarcação ancorar numa área que ela não pode, ah, ok, então você chega em 5 minutos nela, tá ok, você está olhando para ela, está com o visual dela. Se você não quer olhar com o visual dela, vai ancorar lá para trás, depois de 200 metros, e está resolvido. Se você quiser ancorar nessa área, é obrigado ou a ter alguém dentro dela, ou de olho nela. Isso era perfeito se a gente imaginasse a ancoragem, por exemplo, como está ali em Paraty, de 40 metros até 100 metros, por exemplo. Porque é a área, por exemplo, do dentista, onde fica lotado de barco um em cima do outro, e numa emergência é bom que as pessoas estejam lá para tomar uma atitude. A partir da linha de 100 metros, 200 metros, geralmente são barcos maiores que já ficam ancorados sem prender a popa e os barcos ficam rodando normalmente. Só que não é isso que a lei fala, né? A lei diz que se você tiver nessas condições, você pode fundear a partir de 100 metros. Teoricamente, a partir de 50 metros, a lei orgânica de Angra já permite a ancoragem de embarcação, né? Então ficamos numa certa dúvida exatamente de qual foi a intenção, né? Só se eles estão prevendo 200 metros como área de limitação para ancoragem, que não é o caso, 200 metros é navegação, ancoragem é a partir de 50, de acordo com a lei de Angra. E aí eles estão querendo liberar de 100 a 200 metros se a autoridade estiver dentro. Enfim, ficou essa lacuna, tentamos essa informação com a capitania e acabamos não conseguindo trazer mais detalhado para aqui, para o programa de hoje ainda, mas acho que era importante falar, porque a portaria veio à hora essa semana, ela foi assinada no final de março, mas ela deve ter sido publicada essa semana, porque agora que ela apareceu nos grupos de WhatsApp por aí. Como é que estão as dúvidas? Viu que o Silvio Rota falou umas bobagens aí? Falou alguma coisa séria? Estou contando as boas novas para o Silvio Rota. Ah, tá contando? O que você contou? Sobre esse assunto aí, surgiu alguma dúvida ou não? Ficou mais tranquilo? O MRFFUPC falou: a Capitania de Santa Catarina deveria fazer uma publicação dessa com limitações de velocidade para a Baía de Porto Belo. Tem dias que é muito ruim navegar por lá. Vira uma pista de corrida. Realmente, né? Precisa de ter uma organização melhor, né? Porque nesses locais que tem muito barco, a gente vê, né? Meu, época de carnaval parece o caos, né? Tem tudo pra dar merda. Deus protege mais a galera. A gente não sabe se Deus é brasileiro, mas que ele é navegador, ele é, né? Se a gente falava isso na época de que a gente organizava rally, a gente falava, a gente não sabe se Deus é brasileiro, mas que ele é ralizeiro, ele é. Porque ele tomava conta do rally e dos navegadores também. Agora, eu acho fundamental, né, que o Silvio está falando. Olha, tá atualizadinho, hein, Silvio Rota? Eu acho fundamental que tenha essas regras. Agora tem um outro grande problema, né, que é a fiscalização. Infelizmente, falta efetivo para a capitania fazer essa fiscalização. Deveria ter mais efetivo, né, deveriam... Esperamos que agora, assim, como tem essas áreas, que a capitania esteja presente nesses lugares. É, porque aqui dentro sempre foi. Sempre foi baixa velocidade e os retardados passam que nem os idiotas. Mudou de uma ilha para outra agora só. Hoje a gente balançou aqui assim, ó, hoje. Então ninguém realmente fiscaliza. A gente fica às vezes pensando, para que adianta o cara estar sentado lá no gabinete dele, canetando, se na outra ponta não tem ninguém para fazer cumprir. Chega a ser ridículo. Chega a ser ridículo, porque a gente que está aqui no dia a dia sabe o que acontece aqui dentro da marina e não tem um bote da fiscalização da capitania para ficar aqui tomando conta. O que adianta canetar? Ah, legal, beleza, é importante realmente fazer a lei, né? A gente não quer que não tenha a lei. É que a gente fica pensando assim, pô, devia ter esse efetivo para cuidar aqui, né? Então o cara fala assim, eu tô aqui canetando pra quê se eu não vou ter ninguém pra cumprir? E não é só, porque assim, não adianta só canetar, dar multa. Lógico. Realmente tem que ter alguém pra inibir que isso aconteça. Porque se tiver a multa, aí o cara para, né? Infelizmente, você tem que ter a multa. Se o cara precisar tomar 2, 3 multas de 2, 3 mil reais, ele vai mandar a marinha dele, tá devagar, acabou. Sim. Hoje ele deve falar, vai, tá lá embaixo, que se dane os idiotas que balança. Então, mas se não tem ninguém aqui aqui para controlar. Sim, mas isso, se existisse um outro método de controle que não precisasse estar o cara aqui, seria de um jeito. Tipo, existe um radar para colocar ali. Coloca um radar que pega a placa do barco, né? Sim, pode ser. A inscrição e multasse. A canal de Bertioga ali, em frente à Marinha Nacionais, que já se falou um monte de vezes, hoje eles filmam lá os barcos que passam errados. Agora, será que a capitania usa essa imagem para... Será que pode? Ou será que os juristas vão dizer que a imagem tem que ser captada com uma embarcação, com equipamento aferido pelo Imetro XYZ e não vai poder multar? Mas enfim, as imagens estão aí, né? Em vários lugares. O Náutico On Board falou, a própria Marina poderia fiscalizar, mas aí... O que a Marina vai fazer, né? Não, a Marina poderia... O problema é a noite, né? Mas a Marina poderia botar realmente câmeras em frente à sua Marina. Então, mas eu acho que não é... Mas aí quem precisar aplicar a lei... Sim, concordo. Né? Mas vamos lá. Se o pessoal da Pier 46 fosse autorizado pela capitania a filmar os embarques que passassem errado, eles fariam, porque eles iam proteger a gente. A maioria dos barcos aqui, infelizmente, para os amigos daqui, é da Porto Imperial, que é a última marina, né? Então o pessoal que vai lá na última marina, eles... Não é todo mundo, né? A gente tá falando outro dia também. E a gente também não tá falando da marina. A gente tá falando de alguns clientes pontuais, né? Que estão lá e que, como é um pouco mais longe, o cara quer chegar mais rápido. A gente fala... Outro dia eu falei isso para um velejador que reclamou ali da Praia dos Vagabundos e preciso ser honesto também, né? Ali na Praia dos Vagabundos, que eu falei pra ele, pô, passam 80 lanchas na velocidade certa aqui. Aí passa uma errada, realmente prejudica você, mas você não pode analisar os outros 79 que passaram certo, né? Sim. Aqui também a gente vê um monte de gente passando certo, é fato. São pessoas que ainda são pontuais. Ainda tem os podres da relação que fazem as bobagens. Bom, acho que deu pra entender esse ponto aí, né? Deu. Ficou claro. A gente tem ainda para falar sobre, finalmente, a Starlink, né? Que todo mundo tá curioso para saber como é que foi Starlink. Sim, foi muito bom, já adianto. Spoiler. Que a gente vai falar... Tem dinheiro como? Daqui a 2 minutos depois do intervalo, certo? Tá bom, tá bom. Fica aí. Você que está procurando marina no litoral norte de São Paulo ou pensando onde deixar sua embarcação para estar perto de tudo, precisa conhecer a nova Marina da Barra. Com uma localização privilegiada em Caraguatatuba, exatamente no início da nova rodovia Tamoios, sem precisar pegar trânsito nem balsa, você deixa o seu barco próximo à Ilhabela e Ubatuba, sem dúvida os melhores destinos náuticos do litoral norte paulista. Totalmente reformulada e com novos ambientes aconchegantes para sua família, a nova Marina da Barra está preparada para receber você e sua embarcação de pequeno, médio e grande porte nos novos galpões recém-construídos. A região do rio Juqueriquerê passa por uma grande reformulação com o início das obras do Mole, que vai permitir o acesso de embarcações maiores e a não dependência da altura da maré para acesso ao rio. E a Marina da Barra é a primeira a te receber com 2 rampas na unidade 1 e a rampa com menor inclinação da região na unidade 2. Entre em contato com o Ivan, que faz questão de atender pessoalmente os amigos do Diário de Bordo, e marque uma visita sem compromisso para conhecer a nova Marina da Barra. Com 25 anos de experiência em anodos para embarcações, a Zygma é a maior fabricante do Brasil em número de modelos do setor náutico. A Zygma também é a única empresa nacional com tecnologia para produzir anodos de alumínio, que são mais leves e mais eficientes que os tradicionais de zinco e que, além de tudo, não poluem o meio ambiente. Por fornecer para a Marinha do Brasil, suas ligas são certificadas a cada 15 dias, garantindo que você tem um produto sempre de perfeita qualidade. Mas você sabe para que serve um anodo? Anodos são peças produzidas para protegerem as partes metálicas da sua embarcação. Precisam ser trocadas periodicamente e a não manutenção correta pode acarretar prejuízos gigantescos para o seu barco. A Zygma possui uma linha de anodos para todas as embarcações nacionais, bem como a possibilidade de confeccionar modelos sob encomenda. Entre em contato direto com o Lincoln no WhatsApp que está na sua tela e peça o desconto para seguidores do Diário de Bordo. Proteja a sua embarcação com anodos da Zygma. E para fechar aqui os nossos apoiadores, está na tela para vocês aí Patrese Seguros, mais de 20 anos no ramo de seguro. E o Patrese, nosso parceiro, nosso amigo Ricardo Patrese, cuida pessoalmente do seguro, da parte náutica da Patrese Seguros. Ele faz o nosso seguro, faz da grande maioria dos nossos amigos, e especializado em fazer seguros de embarcações mais antigas. Então, se você está com dificuldade, inclusive, de fazer seguro do seu barco mais antigo, fala com o Ricardo Patrese, entre em contato com ele, fala que você viu aqui no Diário de Bordo, porque tem desconto para seguidor do Diário de Bordo, tá? Chora os continhos do Diário de Bordo lá com ele. E se tem um barco mais antigo que está com dificuldade para levar seguro, ele vai te dar as orientações, vai deixar o teu barco em perfeito estado. É óbvio, não pode estar um lixo, né? Mas vai deixar teu barco pronto para receber seguro. Patrese Seguros, fala com eles lá, os contatos estão na tela de vocês aí. Bom, estou vendo aqui que você falou, está aqui com o Silvio Rota falando sobre Starlink, você está chorando porque você... O que está acontecendo, Gabriele? O que, que houve? Você aprendeu meu com sonho. Você aprendeu com seu pai Jamil, né? Qual é o seu sonho? A internet, é ver Netflix na cutia. Ver Netflix na cutia? Até me emociona. É. Só de imaginar isso acontecendo. Você devia ficar emocionado também. E tu bem que gosta... de pacotinha. E você só não vai mais por causa da pedra do seu, no seu sapato aqui. Que não quer ficar incomunicável. Fala pra todo mundo. Pode falar que eu sou chata, insuportável. Não sou também tudo isso, né? Sou? Não, nunca direi. É você que tá dizendo. Jamais diria o negócio. Eu sou um pouquinho resistente à falta de comunicação. É isso. É assim que eu me defino. A Kawane Barão falou que resolve o nosso problema de internet. Eu acho, olha, o Silvio Rosa falou, eu acho que merece Starlink e Gucci. Eu concordo com você. Já tem, né? Ué, eu tenho uma. Eu dei a Gucci e vou dar Starlink, né? A Gucci tem milhares de modelos, quero ter cada um deles. Caso alguém não saiba o que nós estamos falando aqui, que é a Starlink. Starlink é a internet da empresa SpaceX, que é do grupo da Tesla, do Elon Musk, né? Veio para o Brasil um tempo atrás, fez todo um alvoroço aí. A Starlink usa uma rede de satélites específica da empresa SpaceX, né? Uma rede de satélite deles. Não cobre o mundo inteiro, basicamente os Estados Unidos inteiro, uma boa parte da Europa. A África está bem mal atendida ainda. É. E Brasil... tem alguns trechos que a cobertura já está garantida e tem alguns trechos que falam que funciona, mas ainda não tem garantia da empresa. É um serviço relativamente caro, né? A gente vai falar de preço no vídeo que a gente preparou. Depende para quem, caro para nós, que não tem dinheiro. O cara que tem uma ilha, né? O cara que tem uma ilha que tem Starlink. É só uma questão de ponto de vista. Inclusive, eu quero deixar um adendo aqui, que eu mereço uma Gucci e a Kawane Barão também, viu, Augusto? Nós duas merecemos. Tá. Aí a Starlink veio resolver o problema de muitos navegadores, porque aqui na nossa região, até Espírito Santo, acho que um pouco mais, funciona perfeitamente. E nosso amigo Augusto Barão, que está aqui com a gente no chat, Augusto e Kawane, tem na embarcação dele. Nós passamos semana passada, o fim de semana com eles, foi incrível, para tentar, inclusive, entender direitinho como é, como não é, quanto funciona, quanto não funciona. E aproveitamos que lá estávamos e fizemos uma leve... reportagenzinha sobre isso, né? Mostramos como é que funciona. Cadê aqui o Starlink? Tá aqui, tá a reportagem de Starlink. Mostramos um pouquinho como é a antena, o tamanho dela não é pequeno. Mas vai ter um novo agora. Mostramos também. Mostramos o preço, não é barato. Mostramos a utilização. Depende pra quem também. Enfim, acompanha aí que a gente fez uma matériazinha mostrando. E aí cada um concluiu o que achar melhor. Acompanha aí. Domingão, estamos aqui na Ilha da Cotia, uma ilha maravilhosa aqui em Paraty, bem famosa por ser um local muito abrigado, muito tranquilo. A galera pernoita aqui, ó. Essa noite a gente dormiu aqui e vamos passar o dia inteiro. O único problema aqui da Ilha da Cotia é que não pega nenhum sinal de internet de nenhuma operadora. E a gente fica assim, sem fazer nada. Mas o que você tá fazendo aí no celular, que não tem internet? Tô no Instagram, ué. No Instagram? Quem falou que não tem internet? A gente tem Starlink agora, né? Internet via satélite. Nossos amigos aqui da família Barão colocaram no barco deles. Quer ver como funciona bem? O aplicativo Speed Test, ó. Ele faz o teste da internet. Vou clicar e ele vai fazer o teste pra gente ver. Ele faz o download, a velocidade para baixar dados para o celular. Depois você faz o teste na sua casa com seu telefone, vê se vai ser tão bom. Speed Test chama o aplicativo. E agora é o upload, ó. velocidade que você envia dados, a velocidade que a gente precisa, por exemplo, quando fazer uma transmissão no YouTube. A partir de 10 a gente já consegue fazer uma transmissão em Full HD. Dá uma olhada aqui, beleza. E é isso. Agora a gente tem internet em qualquer lugar por aqui. Vamos tentar entender como é que isso funciona. A partir de janeiro de 2022, a Anatel deu autorização para a empresa SpaceX começar a operar no Brasil essa antena aqui, ó, que é da Starlink. É ela que busca o sinal do satélite. Mas o curioso é que a SpaceX ela tem seus próprios satélites, né? Pertence ao grupo Tesla, o famoso Elon Musk e tal. Então ela tem os próprios satélites, ela não opera 100% do território nacional ainda, tem um mapa das áreas de atuação, mas a nossa região aqui é bem atendida. Mas você vê que é uma antena meio residencial, ela tem uns pezinhos feitos para você colocar na sua casa tal, mas né, não especificamente num barco. Nesses dias, inclusive, a SpaceX acabou de lançar o modelo para embarcações que custa muito mais caro. Não que esse seja barato, mas é essa adaptação que foi feita aqui. No caso do nosso amigo Augusto Barão, ele prendeu na targa, ele fez a furação na targa, prendeu, fechou tudo com Sikaflex para ficar bonitinho e deixou aqui. Tem os outros amigos nossos, tem o amigo Renato, por exemplo, que tem no dele, e aí ele leva e traz toda vez, ele só coloca ela sobre uma superfície cada vez que ele vem usar. Como é que funciona? Ela fica procurando o sinal do satélite o tempo todo, mas não é que ela fica rodando devagarzinho, ela fica apontada para um lugar, de repente ela perde o sinal, ela vira rápido para o outro. E na prática a gente nem sente cair a internet. Bom dia! Obrigado. Valeu, obrigado. Oh, obrigado, obrigado. Pastel de quem tem lá? Então faz pra gente um de queijo, um de carne? Um de queijo e um de carne. Então fechou. Ó, aqui tem outra questão curiosa, né? Que já perguntaram também. 4 antenas juntas aqui. Então essa aqui é a antena da TV digital, TV normal. Essa aqui é a antena da Sky. E essa aqui é a antena de radar. Tudo operando junto. Dá problema? Não. Você vê que não é nem que elas estão deslocadas, uma a cada lado, né? Tá tudo realmente bem concentrado e aqui tá funcionando. Aí como é que funciona? Vamos acompanhar. É um cabo só um cabo que vem para alimentar a antena. Tanto sinal quanto energia para ela vem por um cabo só, que ele embutiu na targa e levou lá para baixo. Agora a gente vai lá ver como é que é o modem que faz a recepção da antena do sinal da Starlink. Bom, o cabo que desce está passado junto com o cabeamento lá de cima e é esse cabo aqui, ó, que entra nesse modemzinho da Starlink. Esse modem é alimentado por energia 110, tá? Energia 110 ou 220. Então aqui ele tem um inversor ligado nessa tomada para manter sem o gerador ligado o tempo todo essa espécie desse decodificadorzinho aqui. Dele sai esse cabo, entra esse cabo aqui que é o que vem lá de cima da antena. E sai esse cabo branco, que é um cabo de rede, que vem para esse modem. Esse modem também é da Starlink. Vamos falar de custos, né? Que as pessoas sempre querem saber quanto custa o sistema. Fantástico, né? Resolve um problema gigantesco de quem tem barco, mas o custo ainda a gente sabe que é sempre importante. Na época que o Augusto comprou, pagava-se uma reserva e depois complementava-se na chegada do equipamento na faixa de $1.000, né? Foi o que ele pagou, talvez isso esteja mudando, mas é alguma coisa nesse sentido. O que a gente pode afirmar com certeza é o que ele paga de mensalidade, que a gente está com a conta dele aqui em mãos, assinatura do plano, R$530. Só que aí vem todas as taxas e acaba fechando a conta mensal em R$780. A gente sabe também que existe mais uma possibilidade de você assinar uma opção chamada caravana. Essa opção te permite sair do seu endereço. A ideia não é que você tenha barco, a ideia é que você leve para a sua casa principal, para a sua casa de campo, sua casa de praia e tal. Porque mesmo ela sendo uma internet alternativa, ela é melhor do que qualquer internet a cabo. Paraty, por exemplo, mesmo lá na Marina, a melhor internet a cabo é muito pior do que a internet via satélite. Então tem essa opção para quem quer fazer esse translado por regiões. No caso da dele, ele cadastrou o endereço de Paraty quando ele comprou, e toda a região que a gente rodou até agora, estamos na Ilha da Cutia e todos os lugares que a gente já foi, funciona perfeitamente com aquele endereço cadastrado, com essa taxa de R$ 780. Bom, como é que você faz para contratar esse serviço, né? Comprar, tem que contratar o serviço. É direto no site da Starlink, starlink.com, totalmente em português, relativamente fácil pelo que aparece aqui, e deve estar para vir agora uma nova antena. Vocês viram aquela antena, ela é redonda, ela é grande, e agora a nova antena da Starlink ela é retangular e bem menor. Talvez para quem queira usar em barco, ou até para quem pretende levar para lá e para cá, essa retangular menor seja muito mais fácil, né? Sem dúvida, é extremamente eficiente. Ontem a gente fez uma live longa, 1h07 de live direto no Instagram, e tinha mais 3 ou 4 celulares com a gente conectados na mesma internet assistindo a live que a gente fez. Não caiu em nenhum momento, foi perfeito. Já fizemos esse mesmo teste em YouTube também, sem nenhum problema. A conclusão que a gente chega é, se você usa muito barco, se para você cabe no orçamento ter esse custo mensal, né, esse investimento, esse custo mensal, ou para deixar fixo, ou se você vai ter condição de levar e trazer o equipamento para sua casa de campo, sua casa de praia, de qualquer jeito, mesmo que tenha internet onde você for, essa internet é muito melhor, a da Starlink. Então, é uma coisa muito pessoal, a gente está bem inclinado a ter para poder fazer os papos de popa de qualquer lugar, fazer um papo de popa aqui da Cutia a qualquer hora. Fica aí, você tira a sua conclusão agora. Guts, fala a verdade. Você queria mandar eu pra aí, né? A gente sabe. Ô Guts, interessante comentar aqui que a gente descobriu o seguinte: os amigos aí que fizeram alguns testes e descobriram que o login do sistema todo tá no roteador, não na antena. Então o sistema todo, antena e roteador, custa aquele preço que a gente falou ali na faixa de $1.000, que é relativamente caro. Agora, é possível você instalar um sistema de antena desse no seu barco e deixar ele fixo e usá-lo em outro lugar com outra antena. É só você levar o seu modem, o seu decodificador, a sua fonte, enfim, levar aquele sisteminha que aí cabe numa mala pequenininha, não precisa levar aquela antena para lá e para cá. A gente andou pensando realmente, estamos aí fazendo a avaliação, que esperar vir essa antena quadradinha menor está ativa, ver se vai dar tudo certo. Retangular, né? Retangular, isso, menorzinha. Mas eu não pretendo colocá-la fixa, não. Achei um trambolho grande, achei arriscado, preocupado de pegar um mar chacoalhando demais, o tranco lá em cima, né? Então, nossa capota que saiu voando semana passada, talvez tivesse arrancado a antena inteira. O Emanuel perguntou isso, Paulo, as rajadas de vento, tem algum risco de perder a antena da Starlink? Então, a mesma rajada de vento que arrancou a nossa capota, arrancou o nosso colchonete... Que é apropriado para barco, né? Que é algo de barco mesmo. Então, mas naquele mesmo momento, o Augusto Barão estava navegando com a dele presa. E não aconteceu nada. Também rasgou a capota dele, também, então... Mas eu penso assim, a nossa que a gente precisou abrir naquela hora do vendaval e jogar lá para trás, uma dessa dá uma pancada e quebra uma antena dessa, né? Porque ela se mexe, ela tem sistema ali dentro. Dizem que é super protegido, fazem um monte de... Enfim, mas ainda tem esse custo. Mas é importante comentar, Guts, que o login fica no modem, então é interessante para quem está disposto a investir, porque o grande problema é, legal, dá para levar para lá e para cá, mas é um baita trambolho, né? Você não vai ficar levando aquela antena... O Renato leva. Comprar duas antenas. Então dá. O Renato leva, mas ele vem para cá de motorhome, né? Então ele sai do motorhome e entra num trawler. São dois lugares que ele usa isso. Então tem gente que talvez compre, faça um investimento caro de comprar duas antenas para deixar uma fixa no seu barco, outra fixa na sua casa de praia, sua casa de campo. Só leva o modem daí. E leva só o modem. Vai pagar o plano mensal uma vez só. Mas não tem que ter, colocar um endereço? Então, mas aí tem essa opção caravana que a gente não viu funcionando ainda, que deve dar a possibilidade de deslocar, como eu expliquei no vídeo aí. O Augusto não tem, a do Augusto está fixa aqui em Paraty, e aí com isso ele usa em outros lugares. Eu tinha visto mais... perguntas aqui, papapá. Tem um plano para amigos? O Danilo, ele entra no Wi-Fi, né? Então, na verdade, a gente já rouba no plano, mesmo sem ter plano amigos. Nós temos o plano amigos. O plano amigos. Chama Augusto Barão e Renato. São os nossos amigos. Que tem os planos que a gente compartilha. É, mas é um caminho. Eu imagina... acho assim, ó, se você tem dinheiro e você está constantemente em um lugar com sinal ruim e você precisa... você sente falta, eu acho que vale muito a pena investir, que é o nosso caso no caso. O que tem exatamente diferença entre esse modelo náutico que eles lançaram por 25 mil reais, a gente também viu, eu também não entendi. É que é para barco, gente, se você fala, se, tudo que você for comprar, se você falar que é para barco, triplica. Talvez tenha alguma vantagem. Augusto, não sei se você viu, mas a gente fez nosso estofamento e nossa capota com a King Boats, já está no lugar, tá? Totalmente já foi arrumado, já está no lugar, a capota já foi arrumada, já está no lugar com a King Boats, que fica lá em São Paulo. Eles não vieram até aqui, óbvio, eu levei para lá, mas se você quiser, tiver condição de levar para eles, serviço muito rápido e eficiente. Aliás, a nova loja da King, né, agora chama, tem para carro também. Agora eles têm a King Boats, tem a King Top, como é que é? Mais uma Top Gun? Não, mas eles têm umas coisas, já até visto uns serviços maravilhosos. O Barão já entrou em contato com eles hoje. Ah, então... ficou bem legal. Nossa, e do carro, hein? Pelo amor de Deus. Os carros estão mudando totalmente a cara dos carros, né? O Goods perguntou se o roteador do Wi-Fi... o roteador Wi-Fi do sistema é bom? Pega na verana toda? Olha, a gente tava com o modem lá no Barão, no barco do lado. Olha aqui, não sei pra onde que eu olho. Vai lá. O pessoal tá ali, ó. Calma, perdi, gente, no personagem aqui. O barco do lado. E a gente tava pegando a internet aqui dentro. Não, e lá no quarto, né? A gente lá no quarto, eles estavam ligados ainda. Aqui com porta fechada, né? Tecnicamente era, sei lá, porta pior. O consumo é muito baixo de energia. Fico ligado no inversor lá o dia inteiro, consumiu pouquíssimo de energia. Isso é um ponto positivo também. Ela quase não se mexe, na verdade, né? Não é que ela tem as antenas ativas, tipo Sky, que ela tá sempre rodando. Ela fica parada um tempão, de repente ela faz assim, puf, rápido, inclusive, a mudança dela. Na live que a gente fez no Instagram no outro dia, a gente conseguiu pegar a sorte dela mudar, né? E ela faz assim, tuf, e ela fica aí parada. Daqui a pouco ela vai tuf. E Augusto perguntou lá. Você é a sonoplastia. É tuf. É mais silencioso, isso assim. Essa é o barulho do vento dela rodando. Mas você não percebe ela mexer, você nem, é rápido, enfim. O Medeiros falou, coloca superchat e membros no canal para ajudar nos custos do plano. Olha, eu vou desviar essa verba. Se tiver um superchat. Vamos fazer os membros do canal. Aqui a gente pode fazer tipo R$1.000 por mês por membro. É um só que assinar já paga, nossa. Quem que vai pagar pra gente? Pra gente ter internet agora. Não dá, não. A gente é necessitado, a gente precisa. Posso fazer um superchat de bolsa? Vocês vão me ajudar? Ah, Gabriel. A gente tá muito caro as coisas. Bom, o que nós temos mais de coisas para a gente finalizar esse programa, que já passou muito do horário, mas passou a gente mesmo. Preparou algumas coisinhas que são... Tem uma muito impressionante, tem as engraçadas. As engraçadas, na verdade, elas não são dessa semana. Eu queria falar das impressionantes, que são dessa semana, são fatos atuais, aconteceram agora. Então, pessoal que não está... impressionante. Quando nós voltamos a 203 pessoas no chat. Que loucura, online, que você não tem mais o que fazer, pessoal que chegou agora, não esquece de deixar o like para a gente aí. Mas essa semana aconteceram... antena de alumínio, dá para ser material. Ih, talvez o Barão que tá aí, sei que instalou, Augusto. Parece plástico, né? Não, é alumínio, é algum metal. Alumínio? É. A base é plástica, os pezinhos são plásticos. Mas é o que estava falando, a base. Não, mas a antena eu não sei que material que é. Talvez o Augusto Barão saiba falar para você aí, o Gerson, que ele que instalou. Essa semana tivemos algumas cenas que rodaram nos grupos de WhatsApp e nem todas rodaram em todos os grupos de WhatsApp, né? Então tiveram algumas coisas que foram... curiosas, deixa eu ver qual que eu primeiro vou colocar aqui. Essa imagem no Rio Juqueriquerê rolou muito e foi muito... Dá uma olhada o que aconteceu lá. Ó, na primeira bandeira ele passou certo ali, ó. Os 3 metros. Vamos ver, hein? Aí, já parou. Puta que pariu, velho. Mas ele... Colocando de novo pra vocês verem aí o... Ó, na primeira bandeira ele passou o certo ali, ó. Querer não é fácil. 3 metros. A marcação lá é bem... Vamos ver, hein? Aí, já parou. Puta que pariu, velho. Mas ele... Enfim, imagens dos grupos de WhatsApp. Que o Juquerê não é brincadeira. Logo ali atrás aparece na Nova Marina da Barra, né? Aparece na imagem ali. Essa foi uma situação que rolou nos grupos de WhatsApp, e tem uma outra que aconteceu também na praia de Itapema. Essa não rolou em todos os grupos, mas nos grupos do Sul, que foi essa imagem aqui. Do barco? Ó, impressionante essa... Ah, encalhou. Encalhou. Uma armada 440, a primeira imagem que surgiu nos grupos, principalmente do Sul, aí Itapema, né? Divide entre Itapema e Meia Praia, acho que é mais Meia Praia. Apareceu essa... A pessoa perdeu o controle? O que aconteceu? Não se sabe? Curiosidades, né? Tava meio raso aí, né? Curiosidades, né? Saiu, alguém colocou nos grupos lá do Sul um link de uma matéria onde dizia que o marinheiro tinha salvado a família porque o barco estava fazendo água e ele jogou o barco na água e salvou a família. Tá. É, fomos descobrir com alguns marinheiros amigos lá da Tedesco, que esse barco fica na Tedesco e ele não tem marinheiro. Então a informação da reportagem que falou lá é que era o próprio comandante que estava pilotando, o proprietário estava pilotando, provavelmente para tentar realmente salvar a família, ele tenha feito isso, de colocar o barco na areia, né, porque estava fazendo água. E aí depois de um tempo surgiu esse vídeo aqui, ó. Barco chegando aqui na costa, chegou aqui, um barco grande aí, e deve ter dado um B.O., alguma coisa aconteceu. Barco. Bom, esse vídeo aí claramente ele mostra o momento que o barco chega. A gente não consegue precisar nada do que está acontecendo ali, o quanto tem de água ou não. A gente percebe que a popa não está extremamente afundada, né? Isso é fato. Dá para ver que ela não está ali totalmente afundada a ponto de, nossa, estava quase afundando. Está praticamente na linha d'água, mas as pessoas já estão aí na proa, já estão de colete. O procedimento talvez seja o mais razoável de se ter na hora, colocar as pessoas protegidas na proa, já de colete, porque quando o barco afunda, todo mundo sabe que a popa afunda primeiro, a proa é o que sobra, né? Até para descer do barco, às vezes é mais fácil, ou você faz ou você abandona a embarcação antes dela começar a afundar, ou às vezes está na proa, é realmente mais seguro. Agora, a informação final do que aconteceu, ainda nós não temos. Ficou essa imagem, esse susto aí. Às vezes, é uma pessoa que se desesperou, né? A gente teve recentemente nosso amigo Pedrinho, que aconteceu de fazer água. Claro que a gente não consegue mensurar o tanto de água que estava entrando, mas às vezes uma pessoa vê um pouquinho de água entrando, se desespera, né? A gente não... Pode acontecer mesmo. Né? E a pessoa já faz a primeira coisa que vem na mente dela. É verdade. Outra imagem que veio do Sul também, não rolou muito nos grupos de WhatsApp daqui, mas rolou bastante lá, foi essa foto de um barco pegando fogo. Essa situação aí já é, deixa eu achar aqui. Ah, é muito triste, né? É muito triste. Essa embarcação, ela não estava com o proprietário, ela estava com o marinheiro. O proprietário emprestou o barco para o marinheiro sair para pescar. Ciente e tal, assim, não foi nada escondido. Mas o que mais impressionou foi o vídeo que veio depois, que é esse vídeo. Aí, você viu lá, já tá na praia. Aí deixaram encalhar, ali ó. O fogo já tomou conta já. Mostrei aí pra você, viu lá, já tá na praia. Aí deixaram encalhar, ali ó. O fogo já tomou conta já. muito doido. Esse barco aí, ele fica na Marina do Bosque. Ficava, né? Isso. Em Balneário Camboriú também. E parece que a armada ainda tá na areia, tá? Curioso falar isso, que já tem uns 3, 4 dias. Parece que ela tá lá ainda, ela era IPS. Quer dizer, o IPS deve ter encravado na areia, ele deve estar tentando fazer o que for possível para tirar, salvar, né? Sem estragar totalmente os IPS, né? Porque se fosse rabeta, já teriam levantado a rabeta e arrastado para algum lado, mas não é o caso. E esse aí, eu não sei o desfecho da situação, a imagem é impressionante. Sabe que barco, né? Que é esse daí? Não, também não sei, só sei que é um barco menor. E, ó, foi em Taquarinhas, falou ali o pessoal do Casal Náutico. Enfim, duas imagens que vieram lá do sul essa semana. E do sul também veio uma outra imagem. A galera do sul tá causou essa semana. É, não, umas causam, mas outras são legais, né? Do sul tá vindo isso aqui, ó. Assiste que coisa legal que esse pessoal tá fazendo. Quando o capitão sai e deixa o ajudante sozinho. Vou sair, vou lá no banco, o meu dinheiro sumiu e tu faz a teca aí, limpa tudo aí. Tá, mas o que eu passo na teca? Limpa porão, só azedo pra ficar amarelo. Beleza? O que é o só azedo que ele falou, né, cara? Ah, eu já sei o que é. Ô, Nil, fizesse a teca? Agora eu vou deixar esse sal bem azedo. O limãozinho que eu colhi lá na horta da avó. Tá fazendo, nego? Falasse pra mim sal azedo, ó, é sal e eu tô limão, botei limão. Burro, né, nego? Ai, capitão, ai, capitão! Ai, capitão, ai, capitão! Capitão, capitão, caralho! Esqueci do áudio aqui. Esses caras estão fazendo, o Paulinho e o Valdemar lá, dois marinheiros lá do sul, da Tedesco, e eles estão fazendo essa produção de conteúdo muito bacana. A gente conversei bastante com eles essa semana, e esse vídeo viralizou, estão com mais de 20 visualizações em um dia que ele postou no Instagram dele, e a gente vai ter produção deles no Papo de Popa. Vamos? Vamos. Que chique, hein? Eles vão começar a produzir os vídeos deitado. E a gente está tentando até, assim, acho que eles estão com uma audiência muito bacana lá. E como a gente transformou o nosso negócio em comercial aos poucos, e a gente tinha no começo uma ideia muito igual que eles têm hoje lá, né? Eles fazem só por diversão. Mas eles estão com um engajamento bacana, né? Sim. Então ia ser muito interessante se alguma empresa conseguisse ajudar eles para produzir mais conteúdo e a coisa cresceria, porque eles têm muitas ideias. Ele investiu num bom telefone, está comprando microfone de lapela, tá um bom celular, agora está com lapela. Enfim, e ele faz um roteirinho bacana, você percebe que tem um cuidado na edição, né? E quer sempre ter uma questão de humor. E aí tem um ponto muito mais legal, assim, tem uma crítica no que ele fala, né? Ele tá... Como todo humor, na verdade, né? Quem assistiu os outros vídeos dele tem sempre uma crítica a marinheiros mal preparados, que não se dedicam. Então ele tem o marinheiro rodinho, ele tem o marinheiro... Você viu do rodinho, né? Tem o marinheiro que a semana inteira vai lá, só olha pro barco e vai embora, enfim. O marinheiro econômico. O marinheiro econômico, que não quer gastar o negócio do patrão, põe duas gordas. Ele tem alguns vídeos prontos, só que os vídeos dele são todos em formato em pé, como esse que a gente viu agora. E eles vão começar a produzir, ele falou que ele tem um caderno de roteiros que ele marca um monte de ideia. Assim, os memes da náutica, né? A gente vai começar, que legal poder ter esse pessoal com a gente aqui, vai ser muito bacana se o Paulinho fizer, Paulinho e Valdemar, o Paulinho, acho que é @PaulinhoMarinheiro o Instagram dele. Enfim, na hora que a gente começar, a gente vai divulgar tudo. Eles já estão bem famosos, todo mundo que tem, os vídeos já rolaram por todos os grupos de náutica. Então, acho que... Fica aí a... Essas coisas engraçadas são sempre muito legais. São boas. Né? E tem trabalho, tem produção, tem conteúdo. Sim, tá bem feito, você percebe, né? Um cara, então tá caprichoso. Tá de parabéns. A gente fiquei bem feliz de conseguir contato com ele. Ele é marinheiro mesmo? Ele é marinheiro mesmo. De alguma embarcação? De umas 58, acho. Imagina, o chefe dele, o patrão dele perder ele pra ele produzir. O patrão dele adora, o patrão dele apoia ele, libera o barco pra fazer. Ele tem um vídeo que ele tá conversando com o barco que ele cuida. Uhum, explicando que ele vai sair no fim de semana com outro barco, mas é só uma diária. Aí daqui a pouco ele olha pro lado, o barco ciumenta, tem uma outra 68 ali do lado. Não, 68 e tal. Não, mas eu nem gosto de PS, eu gosto de pé de galinha, você sabe. Ele falou com o barco dele. Produções maravilhosas que em breve, se tudo der certo, vão estar com a gente aqui também no na TV Diário de Bordo, incrementando cada vez mais o conteúdo aqui do Papo de Popa. O Elinho colocou a arroba dele aí no chat. Ah, então é isso aí, Marinheiro Paulinho, não Paulinho Marinheiro, Marinheiro Paulinho. Acompanha que vale muito a pena, muito legal mesmo. E ele já nos acompanhava, eu fiquei até... honrado de saber que ele já acompanhava a gente. Quando eu fui falar com ele, né, eu fui me apresentar e como já te acompanho, já assisto, pô, que legal que foi isso. Agradecer o pessoal lá que acompanha a gente, né, a gente não faz ideia às vezes de quanta gente tá. Ah, não dá pra saber todo mundo, né, porque às vezes a pessoa segue, acompanha, mas às vezes a pessoa não comenta, não tem tempo pra comentar, pra que fica falando e a gente acaba não sabendo. É uma situação chata, né, porque ele me passaram, eu perguntei se alguém sabia quem era, me passaram o Instagram dele. Aí quando eu fui entrar no Instagram, tava lá seguido de volta, ele já me seguia. Falei, putz, o cara produz um baita conteúdo legal. No Diário de Bordo? Não, nos dois, Diário de Bordo e no pessoal. Uhum. Falei, o cara produz um baita conteúdo bacana, e não aparece... na mesma área que a gente, e eu não sabia, não conhecia ele pessoalmente, assim, mas acompanha o pessoal que tá vendo, acompanha lá, que só de entrar lá no Instagram, você vê tudo que ele já tem produzido de conteúdo. Mas é isso que a gente tinha preparado para o programa de hoje. 15 para as 11, hein, Palamato? Falamos pra caramba, a audiência hora, segurou até 180. Jesus amado, gente. Isso é que é ser louco por fazer o que a gente faz. Ai, meu Deus. Ah, deixa eu falar, Ué, verdade. É, mas tem que ser apaixonado mesmo, né? Tem que ser muito... Aí é o slogan do Márcio Bom Barco, né? Apaixonados por barco. É? Ih, deu tanto rolo quando veio o outro. Deixa pra lá. Silmeira pegou forte com o nome. Mas é isso, estamos aqui terminando o programa de número 135. Então fica aí de novo o agradecimento a todos vocês que ficaram com a gente até aqui. Obrigada, gente. Obrigado, amor, mais uma vez estar aqui. Bom programa hoje, acho, né? Foi. Diferente, bem diferente do que a gente imaginava no começo, né? Foi legal. O que vocês acharam, pessoal? Curtiram? Deixa no chat pra gente aí enquanto tá o clipe final. Deixa depois comentário quem quiser, sugestões, ideias. A nossa ideia é que o Papo de Popa tenha mais ou menos essa cara. Quando não tiver o convidado, quando não tiver uma situação especial, a gente faça isso mais ou menos. Tente buscar materinhas, curiosidades da internet, aconteceu na semana, aconteceu aqui e ali. Temos isso em mente hoje, mas fomos construindo o que tem aqui hoje com 135 programas que a gente já fez. Então, quem tiver aí qualquer sugestão, quem tiver qualquer ideia do que fazer, acho que é legal fazer isso aqui, manda pra gente. Tem liberdade de mandar direto no nosso Instagram, @diariodebordoficial, manda comentário aqui no... Olha, o Edu tá aí ainda. Mas tá todo mundo aqui ainda, ó. Guts, obrigado, Guts. Marco Aurélio. Marco Aurélio é o cara dos montes de like. Dona Silvana tá aqui ainda. Nossa, olha, chegou na hora certa, ficou até o final. E olha, hoje tá de parabéns. Luciano Alexandre também desde o começo, Valéria. A gente podia fazer uma minissérie com a minha mãe, né? Ela tem um caiaque. GT, um caiaque? É sério, meu padrasto comprou um caiaque. Botar o Augusto navegando lá. Esqueci o nome do Fred. Fred. Fazer um papo de caiaque. Ele e o Fred tentando... O pouco que a gente já viu... Não ri da minha mãe. Não da sua mãe, não. Da navegação deles. Minha mãe navega só no raso. A navegação da minha mãe, ela em cima do caiaque, você vai pôr o pé na água, a água vem até aqui, ó. Mas não teve um vídeo que o Fred foi? Não teve um vídeo que o Fred foi navegar, ela ficou... Como é que foi? Não sei. Logo que eles pegaram o caiaque, eles mandaram isso pra gente. Vamos botar esse vídeo pro pessoal ver. Não ri da minha mãe. Não, tô rindo, não. Nem tô rindo ninguém, imagina. Ela vai começar a xingar. Edu Palacios, André Getéres, Cauane e Augusto Adilson, Hiroshi, Guts, Valéria, Lauro. Ó, o Jorge Rodrigo tá na Martins, Austrália. Luiz, Sérgio. Nossa, quanta gente. José Antônio do começo ao fim, Emanuel, Adriano, Gerson do Fore Ocean. Gerson, logo vai começar a tua série muito legal. O pessoal que gosta de eletrificação vai ficar apaixonado por tudo. Casal Náutico, nossa senhora, chega, senão a gente não vai parar nunca mais. Muita gente. Obrigado a todos que ficaram com a gente. Vamos fazer um papo de bote, falou sua mãe. Lá ao vivo do bote dela. Tem que estar na água, viu, linda? Pessoal, obrigado a vocês que ficaram com a gente mais uma vez. Gente. Semana que vem a gente está de novo lá do Guarujá, provavelmente. Se tudo der certo dentro da lenda, se tudo der certo com o Janu ou com algum outro convidado, falando basicamente do evento que vai ser no dia seguinte. De novo, convite para vocês, hein, pessoal? Não esqueçam, ó, semana que vem sábado, dia 30, esse evento rolando lá no Guarujá, tanto você que tem lancha para fazer pernoite, ah, tô sem minha lancha esse final de semana, vai de carro, vai encontrar a gente lá, bate papo. Vai ser um evento aberto para família, vai ser um evento bem bacana. Espaço, né? Kids, tem tanta coisa legal lá, vocês vão adorar tudo que eles têm. A gente já viu alguns vídeos do que foi feito, você não chegou a ver, né? Mas teve um encontro do pessoal da Motogrid, que são os carros chiques há um tempo atrás, com a estrutura parecida com o que vai ser, de food truck, espaço kids e tal. Muito agradável, helicópteros, aviões no meio do hangar, assim, a gente vai estar com o nosso estúdio montado ali na porta do hangar. Espero que a gente consiga fazer uma transmissão bacana, a gente e a usina do Jet, e vamos estar transmitindo ao vivo de lá. Fico convite para vocês acompanharem, mas antes disso, na sexta-feira tem Papo de Popa, e antes disso, na quinta-feira, tem o 13º, o 14º episódio da série da viagem. Eu acho que é o 15º. Vai ter o 19º episódio da viagem. E vocês não percam, porque tá muito legal esse episódio. É o episódio que a gente sai da Praia dos Ossos, em Búzios, e entra num dos canais mais esquisitos do Brasil. Pode ter certeza. Um dos canais mais estranhos, mais diferentes. Ah, normal lá para fora. Pro Brasil, talvez você não faça ideia. É uma estrutura realmente de primeiro mundo que você não encontra aqui. Que você não sabe que existe aqui. É. Pegaram uma praia totalmente lisa, fizeram um canal no meio dele, construíram um mega condomínio que está crescendo, vai ter 2.000 casas. Muita imagem aérea, toda aproximação, chegada na BR Marina de Búzios, tem uma BR Marina em Búzios. Não pode perder não, quinta-feira fica ligado lá. Sexta, Papo de Popa, e sábado transmissão ao vivo direto. Vamos trabalhar a semana, hein? Eita, e o salário? Vai ser puxado, vai ser puxado. Pessoal, obrigado a todos vocês com a gente mais uma vez. Fica de novo com o clipe aí. Vamos despedindo no chat enquanto passa o clipe. Até. Tchau, valeu, gente. Boa noite. Tchau.